podcast Três irmãos na área quem fala com vocês mais uma vez Rodrigo Chorró, do meu lado meu brother meu irmão Roberto Andrade, filho o censurado, borracha o borracha superando nosso diretor Pedro Henrique, fala aí Robertinho boa tarde, tudo bem não, ainda não tá nesse ponto ainda para, para de graça, vamos aproveitar os últimos momentos, não, fala aí para para meus graça, irmãos, Falei, aí meu irmão, beleza Cara, é... só tá rolando ah, a treta, a treta, mas. Ah, tá. Não... Aqui a gente ainda não... fala, só lá no é... Twitter que vai acabar. O Twitter vai acabar. O Twitter? É o X. Eu acho, cara, eu acho. Até ah... porque uma parte da população não se importa se acabar, entendeu? Tem gente que não usa, né? É, ah, pode sumir, é, eu não é, uso uma isso mesmo A parte da população não... tá cagando pra isso, deixa tirar. Nem gosta da letra X, esse cara aí é o... Vai tirar, vai tirar. Tem uma galera Socia... que não gosta do social... Elon Musk. É, música, poderia que vai tirar. ser outra letra, sei lá, Sim. o. Faz um D, <laughs> sei lá, outra letra. Faz outra letra que dá sucesso, mano. Sei lá, um. Né? Não, um X, nem gosto de X. Tá, vai <laughs> ser. Mas outra letra vai que vai mudar. Muda <laughs> a letra do Twitter que não tira, né? Cara, <laughs> Troca de X para L, e acabou. Tá mentira. a letra, mano. Cara, tira. Porra, né? Boa, boa, boa. Ah, mas vamos falar disso e de é, outras coisas hoje. Algumas coisas muito bobinho para outra bobinha tadinho. É, é cara vamos. que costuma dar ré, acabou. aqui só ficou especializado em dar ré. Vai fazer isso aqui também com o Twitter. Porque deu ré, agora é empresa de comunicação também. Calma, rapaz, calma. Certo, vamos, vamos agradecer. Ver, vamos Hoje a ver. gente está com um vlog do Lisboa aqui nos no <laughs> Três Irmãos. Valeu, irmão. Prazer te conhecer, viu, ah, cara? Você tem três metros de altura, irmão. Sai no é, tapa se, aí, dá um trabalho, você né? Você também é. não é pequenininho, não, viu? É, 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 se você quiser também baixar é. a cadeira aí, viu? É só apertar aqui. Ah, que ela aqui baixa é pra aí, ficar velho. mais altinho. Não, né? eu vou, vou te falar assim, ó. Você comentando dele aí, comentando comentando você, eu não entro na briga pra apartar, não, meu Mas irmão. Ainda tá não mais, aí tá na briga viu? Chega eu né? morreu. Se você encerrar ah, o tapa, eu morro. É <laughs> só aquela luz branca e eu conversando lá no céu. Eu li, meu, aqui fazendo rapaz, homem aí, faz a escota, né? Mas obrigado aí, é um prazer estar aqui. Vai ser bem legal o bate-papo e vamos aproveitar o máximo disso. Era esse boneco que você queria, Pedrão? O Pedro. Ah, do mosquito, você Eu viu não, lá? Do mosquito, mano. Lançamos legal. aí Presidente, mano. É, presidengue? Aqui, aqui nós lançamos tudo, filho. Qualquer frase que pega, nós lançamos. Sério, nós. sério? Exatamente. Você <laughs> põe na lojinha pra, <laughs> pra vender o. o... Ah, a filho. frase merda, a gente. Viu? Frase top, viu? É porque Cara... nós a gente tava conversando isso aí, tipo assim, cara, você se vira pra fazer grana ali no canal, né? Se não, vira nos 30. Não é fácil igual a galera fala ou falava assim, não. né? Tipo, ah, eu, eu lembro que tinha uma época que o povo falava assim, ah, os caras tem canal bolsonarista porque dá grana pra caralho. Todo mundo patrocina ali, todo mundo dá superchat pra caralho. Igual a terça ali, por exemplo, ganhava muita grana ali de superchat, né? A, né? Gente te, a gente teve alguns períodos, né? A gente, quando começou 2019 pra 2020. Você estava numa ascensão muito grande porque já vinha das eleições, de 18 para 19. Sim. Teve a posse em 2019, 20, então teve toda aquela hype. Então você fazia muito trabalho e estava. O que você colocava de Bolsonaro explode. Não tem jeito. Por que você acha que a mídia todo dia fala mal do Bolsonaro vai fazer dois anos bem dizer que ele saiu do governo? Que ele é presidente. Que ele vende. Ah, não, tá. Achei que era porque ele ainda é. Ele vende. <laughs> ele é clique. Bolsonaro, pra, pra, pra. a notícia é um lixo. É só pelo título, Bolsonaro. Ele vende. E eles descobriram o quê? O AdSense, monetização. Hum. Então, se eu tenho um milhão de cliques, eu tenho quantos mil dólares? Irmão, eu vou tacar pau em Bolsonaro 24 horas. É o que eles fazem. Eles descobriram o AdSense. Então, é por isso que você vai ver toda a mídia batendo o cara, mesmo fora do governo. Mas eles estão inventando ah, mas eu vou te o que falar. eles estão é. falando ali? A questão não é inventar. Quando você tem uma mídia ideológica, um jornalista que não tem um raciocínio lógico para dizer o seguinte: olha, isso aqui é um copo e tem água. Eu sei que é um copo tem água. Se eu falar que é um copo tem cachaça, e você viu que é água, não é cachaça, é água. A militância, ela vende para você algo que não existe. É como se classificasse cada cidadão brasileiro como um bando de idiota. Você não sabe identificar quando tem algo errado? Ser humano vai ser composto de erros e falhas. Não busque a perfeição do ser humano que você está perdendo seu tempo. Você vai ter momentos bons e momentos ruins. Só que hoje nós temos uma imprensa brasileira que ela é militante, é diferente. A economia está ruim, mas. O desemprego está alto, mas. A inflação é ruim, mas. Irmão, se aumentou para o pobre, aumenta para o rico, meu Deus. Não é a letra más que vai falar que eu vou lá no mercado comprar o saco de arroz a 20 e você rico vai pagar 50. É eu te chamar de trouxa, de idiota. É o pobre vai se lascar mais. Com é. o então você vê, a inflação aumentou, mas o pobre não vai ser atingido. Não, eu aumentei o copo para 50 conto, eu vou chegar lá com o vale pobre? Ó, tem um desconto aí, vale pobre. Não, a imprensa é tirando você de idiota mesmo. Cara, eu entendo. Isso aí é real. Isso aí, quem não percebeu que, não de de que tá, tá se ferrando é todo mundo junto aqui, que não tem classe, cor, não tem nada que separa um do outro aqui dentro. Que o ferro é o mesmo para todo mundo. Uhum. Não, o mesmo é para todo mundo em tudo, mas nessa parte de, de taxação, sim. Mas tendo descoberto o algoritmo, o AdSense, uhum. e fazendo isso com o nome Bolsonaro, não necessariamente você precisaria de estar tá metendo pau no cara. Mas você eu... entende que se você falar bem dele, o fato de estar tá o nome dele ali vai dar o AdSense e o humanizado mesmo, Será da mesma forma? Será que as pessoas forma? querem ouvir falando bem é do é Bolsonaro? Isso eu, não porque eu, entendo, porque eu também porque... acho que não é falar do Bolsonaro, é. eu acho que é falar mal do Bolsonaro, isso as pessoas querem ler. Agora, o que então, eu não vejo, por exemplo, numa situação dessa aí, eu, eu vi jornalista Tipo, ó, a inflação bateu, aí era tipo 300... Ah, não, não, peraí, peraí, não, não, muda de matéria aí, muda de matéria, não vamos falar disso, não. Todo mundo viu isso aí, todo Entendeu? mundo viu. Já Agora, o otário. que eu não entendo é, tipo assim, cara, a esquerda tá vendo isso aí? Uhum. Isso tá chegando em todo mundo? Ou tem uma parte da população que não tá chegando? Ou nessa parte que chega da população, eles são ludibriados depois pra pensar diferente? Cara, o que leva um cidadão... Acreditar num político, porque uma coisa é promessa. Se eu vender para você uma promessa, você não vai co comprar ela. Você não vai poder cobrar. Eu te vendi um sonho: comer é picanha. Eu te... Olha só pra você ter ideia, como a gente tá ferrado. Quando alguém fala para você em picanha, ele baixou você a um nível tão miserável, tão baixo, moral, que ele te ganhou pela barriga. Cara, eu preciso estudar, trabalhar, crescer, viajar, ir pra Disney, zoar o barraco. Mas quando você se rebaixa a picanha, ele consegue colocar você aqui embaixo. Olha, o povo vai começar a comer picanha. Gordurinha escorrendo no cantinho da boca. Isso é sonho. Porque se eu pegar 220 milhões de brasileiro e dá, cada vaca tem uma picanha, eu vou ter que matar todos os gados do Brasil, bem dizer quase, para dar uma picanha para cada brasileiro. Vai acabar a vaca no país. Você pode dar um Google e ver quantas vacas tem no país? A população de gado no país. Não sei se era 215, 220 milhões de vaca. Você vai, vai acabar com todas as vacas para dar uma picanha para cada um. Você vê que não tem lógica? Ele tá tirando o povo de imbecil. E aí não tem picanha. Por quê? Está tendo inflação. Está tendo aumento. Dos produtos. Quando o governo fala que arrecadou X bilhões em impostos, ele está falando o seguinte: eu tirei de você. E peguei para mim. Na verdade, ele tá comemorando algo milhões, que ele tomou né? de você. Não tá o contrário, tá, tá reverso. É. Ele tá tirando de você Para ele. Então ele quebrou o recorde como, a gente vai comer picanha, você. Come abóbora. <laughs> Toma água. Então quando você começa a andar nas ruas, eu vou muito em mercado, converso com o povo. A minha mãe, eu sempre vou fazer compra para ela. Então você conversa com as pessoas dentro do mercado. Você vive no mundo real. Eu vivo no mundo real. Não é mundo de bolha, é mundo real. E você vê as pessoas reclamando no mercado constantemente. Na gestão passada do Bolsonaro eu ia no mercado. Havia reclamações, havia. Tá, bom, tá bom. Mas o saco de arroz era 17, 18 reais o de 5 quilos, não era 45, 50. O feijão você reclamava era R$ 6,60, 4 e pouquinho, não era 10, 12. A batata que você compra hoje não era 12 ou 11 reais. Eu pagava 3, 2, 1,90 promoção, dia de quarta que tinha feira. Tomate eu pagava 2,50, 3 3,00, não pagava 10. Cenoura era R$ real, 1,50, 2, eu estou pagando 10. Então peraí, tem coisa errada. Banana, que eu mais gritei ah, foi banana. Pelo amor de Deus, cara, virou ouro. Esse dia até o Robertinho falou: nada ah, mais é preço de banana. Por não! Você <laughs> é entendeu? E como que eu faço a pessoa simples observar que ela se ferrou? Quando eu ferro ela. Quando eu tiro o auxílio emergencial. Quando eu tiro a bolsa, né? Não, olha, mas eu tenho uma Bolsa Família aqui que me ajuda. Tem pessoas muito simples, eu tive oportunidade de viajar para alguns lugares do Brasil e eu consegui conhecer e ver pessoas muito simples aquela casinha de pau a pique pequenininha em Belém do Pará eu vi né aonde a porta quando abre você vê a cama onde ficam as crianças no fundo o fogão tá a mãe cozinhando cara aquela cena ficou na minha cabeça não tem como tirar eu fecho o olho, eu vejo e a televisãozinha presa passando qual aquela emissora maravilhosa então é é, é quase que uma doutrinação para essas pessoas porque o maior crime que existe no ser humano é eu tirar o saber do próximo. Eu reter o conhecimento de você. Porque eu terei você sempre na minha mão. Se eu te der o conhecimento, você levou, é, é livre. Sim. Mas se eu retei e te dar a ignorância, você é meu. É o que acontece no Brasil hoje. Eles dão a ignorância, eles pegam o teu filho, doutrina numa escola, e aí você vê essa doutrinação que eles têm, eles destrói. Você é um pai que sai para trabalhar, fica duas horas para ir, duas horas para voltar. E você não sabe o filho que o Estado vai te entregar. É o primeiro erro nosso. Uhum. Quando a gente pega o nosso filho e diz que o Estado que ele tem obrigação de dar educação, não. obrigação de dar educação é pai e mãe. Porque quando o Estado pega para dar, ele dá do jeito dele. É doutrinão do teu filho. Então, se você pegar algumas, algumas questões, o, o entorno, você vê que existe se uma população hoje no país que, infelizmente, foi enganada, acreditando em picanha, em coisa linda, tá vendo agora o inferno que entrou. Que a necessidade é a escassez. Isso eu vejo no mercado, isso eu vejo na rua reclamação 24 horas. É em todos os lugares. Eu recebo centenas de milhares de mensagens todos os dias. Eu não consigo responder. Humanamente é impossível. E as reclamações são vídeos. Então o que, que acontece? Eu já vi um time de futebol ganhar sem torcida. Mas um presidente sem ninguém na rua eu nunca vi. Eu nunca vi. Nós estamos em 2024. Quem ganha com 60 milhões de votos não consegue colocar 3 mil pessoas numa live? Pelo amor de Deus. É, pobre não, não tá com tempo de olhar a live. Quem ganha com 60 milhões de votos, o mínimo é uma live que arrebenta. É impossível. É impossível o cara abrir uma live e não ter 10 mil pessoas. Eu ponho 10 mil pessoas. É, o eleitor do cara não tem celular, não tem e tempo E vive aonde? Pra mexer vive nisso, do não. quê? Bolsa Família, os caras estão lá no Nordeste, lá no... Você não, consegue compreender como o negócio é louco? Os caras nem sabem abrir uma live, mas mano, mas eles não cargo, participam de, de live. Pelo cargo que ele tem por ser a pessoa mais importante do aí. país, esse cara, quando ele fosse falar, mesmo que você não fosse o eleitor dele, você tinha que estar tá lá para entender o que está acontecendo. Correto. Ele é o cara mais importante do país. Ou, talvez o segundo, mas Se eu concordo. Eu, eu, eu deveria ser o primeiro. Ele hoje. Quem apoia e quem não apoia tinha que tá estar na live tá assistindo. Tá Aí você explica. Agora, como Sempre o cara abre eu. uma live todo. todo... Ele, na verdade, ele quis copiar o Bolsonaro. Me desculpa. Uhum. É, é Maluco, sim, sim. o Bolsonaro tem que tomar banho de sal grosso. O bicho é um invejoso, invejoso do caramba, mano. Quando ele não tá viajando, é Bolsonaro. Falando em Bolsonaro. Quando ele não tá falando em Bolsonaro, ele tá viajando. Ele não tira o Bolsonaro da boca, mano. Fazer dois imita anos. O Bolsonaro sai na rua, vai comer que é. Não, um imita. Não, aí não dá, né? Ele é besta também, né? Ele tem que pôr na jaula todo mundo ali dentro e falar pro seu público. e... <laughs> ele tem que fechar uma praia inteira. Olha, olha, olha a diferença, cara. Hoje. hoje é, é, se você pegar hoje, eu faço um desafio com vocês dois. Vocês podem sair daqui? Pega a próxima agenda do Bolsonaro e vai lá ver. Eu, os dias eu vi. Foi. A última agenda dele que eu sei foi lá em Minas, né? Correto. É Uberlândia, Uberaba. Vai lá ver. Que lançou um deputado lá para prefeito. Vai lá ver. Cara, assustador. Assustador. Pronto. Galera, eu, eu, não, eu não preciso falar. Você não, não, não andava no meio da multidão assim, O um povo no aeroporto esperando, aplaudindo. Me explica isso. Criança pedindo para tirar foto. Criança, isso. cara. Moleque de 5, 6 anos, 7 anos fazendo fila. Tirando foto com o cara, isso é assustador, velho. Agora, o que eu acho muito louco é o seguinte. Eu peguei 2018, 2017 eu tava nas ruas, 2018. 2016 para frente. Então eu vi muita coisa mudando: Dilma caindo, Temer assumindo, greve de caminhoneiros. Temer passando por uma instabilidade governamental. Quando o brasileiro se revoltou e começou a mexer com política. Correto. Em né? 2015. Começar ali. Começou a comentar ali no Facebook, Mais um likezinho. O, o, ápice, o ápice disso foi quando o Bolsonaro entrou na disputa eleitoral. Foi o ápice. Em 2018 para 19. Um ano antes da eleição. Em 2017 ele já estava marcado, mas quando ele entra em no jogo político. A internet eu tava lá dentro, ela fez isso aqui, ó. Vum. Ela virou. Virou de ponta cabeça a internet. Não é essa internet que vocês estão vendo hoje. Eu vi apresentadores de televisão, como Lacombe e outros nomes, que eu nunca imaginaria estar tá aqui no, no YouTube fazendo vídeo. Porque eles eram de TV. E eu tava na internet, arrancando toco. Eu tô falando isso em 2015. Ó, em 2006, eu meti a cara na internet. 2006. Só que eu não tinha a cara de meter as caras. Em 6, 7, 8, 9, 10. Eu fiquei no off. Mas tava lá dentro. No antigo Orkut ainda. Uhum. O YouTube era bem rasinho. Aí tinha o um Bebo.com, o um Hi-Five. E o um MySpace era o mais hypado da época. Aí eu falei, vou meter as caras. Em 2014 eu meti as cara. Aí comecei a produzir conteúdo. Aí 14, 15, 16, 17. 18, Bolsonaro, um hypou. Aí a internet dá uma virada. Porque hoje você faz vídeo, você pode observar. Antigamente eu fazia vídeo, eu pegava em alta direto. Hashtag 1, um, hashtag 2, hashtag 3. Todo dia eu tava em alta. Meus vídeos estavam em alta no Brasil. Hoje você faz um vídeo, esquece. Os caras foram lá e... F... Flopa ele. Não, plau! Tiraram isso. Você acha que a meta colocou todo, todo mundo no Shadowban Ah, os caras metem a podadinha. Porque, querendo ou não, o, o Elon Musk tá provando isso. Ele provou isso para o mundo, Elon Musk, quando ele começou a abrir tudo o que acontecia dentro do Twitter. Por que isso não acontece na meta <laughs> e não acontece no é, YouTube? É, Já era, irmão. Escancarou. Acontece, o Twitter é em todos, Escanca... é verdade. Ele escancarou. É verdade. Então, assim, o Bolsonaro, é, as pessoas não conseguiam entender. Ele na internet é como se tem um trem vem em sua direção e você tem um 38 para atirar contra ele. Você não vai parar ele. Você não vai parar esse trem com 38 nunca. Ele vai passar direto. Esse é o Bolsonaro na internet, o que ninguém conseguiu compreender. E o que eu mais escutei nesses anos inteiro, cara, é surreal. É a gratidão. Por ter abrido os olhos. Porque antigamente nós pensávamos que um tal partido era de direita e um tal partido era pelos pobres. Mas nunca foi. Então quando sai aquela máscara, putz, eu era enganado, vem o quê? Putz, obrigado, cara, você abriu meus olhos. É o que eu escuto todos esses anos. Então é por isso que todo lugar que o Bolsonaro for, você vai ver uma multidão. Todo lugar, sem pagar um real. É espontâneo. Você não acha que essa multidão também está sendo enganada, não? Não. um lado é verdadeiro 100% verdadeiro. Quando ah. você vê senhoras, eu vou falar com é, você, Mas é que era então, de olha, verdade olha... Que você esteve lá o tempo inteiro. Ele é aquele processo. Deixa antigo. eu falar para você quem é o um Bolsonaro. Eu tive a oportunidade de estar muito perto dele muito tempo, comendo na mesa do mesmo local. O Bolsonaro é um cara simples. Basicão. Eu acho que esse é o problema. É muito presidente para uma pouca nação. Esse era o problema. Nós não estávamos preparados para ter um presidente igual ele. Esse é o nível de presidente que o brasileiro está preparado. É o que está aí. É o que te promete e é o que te rasta. Ele fala o que você quer ouvir, mas não faz o que é para fazer. Eu vi esse cara, Bolsonaro, chorar enquanto o hino tocava e olhando para o seu povo. Não só uma vez. O problema do Bolsonaro foi amar demais o país. Esse foi o problema. Porque quando você ama demais um país, você se sacrifica pelo povo. Ele foi onde ele entrou. Ele chorava como homem comum. Ele ia pro canto dele chorar. Sem ninguém ver. Quantas vezes você acha que ele fez isso? Isso não quer dizer muita coisa. Quer dizer sim. Quer eu dizer choro aqui você falando isso eu choro aqui pra você. Não. Aí você se engana. Aí você se engana. Você não tem uma nação nas suas costas. É diferente. Eu então seria um choro, um choro básico. Qualquer um chora. Seria um choro de crocodilo. Eu mas quando você eu... tem, quando você tem a responsabilidade de ter uma nação nas suas costas, cara, e uma decisão sua numa caneta pode ferrar a vida de milhões, como pode salvar a vida de milhões do seu filho que ainda nem nasceu, a responsabilidade é muito maior. Aí você não tem ideia. Uma vírgula errada daquele presidente ele ferrava todo mundo. E aí você fala, mas por que ele não fez isso? Aí nós vamos começar a pegar por pontos. Pontos. Primeiro, quando você. A, a, o povo, quando começou a despertar de 18 para 19, falou o seguinte: se a gente trocar o presidente do país, a gente resolve o problema. Essa foi a mentalidade de 2018 para 19. O que, que aconteceu? Trocamos um presidente, certo? Sim. E aí nós começamos a ver o quê? O que ninguém via. Você tem que entender que, com o passado do processo, começamos a entender o que, como funcionavam as casas. Trocamos o um presidente. Pô, maravilha. Aí, aí descobrimos um outro problema. Presidente não manda Congresso. O que, que a gente fez em 2022 para 20 para 20 do 22 para 23? A maior bancada foi aonde? O povo começou a entender. Nós está aprendendo. Foi lá e mudou o Congresso. A maior bancada que tem hoje. não faz nada, velho. Aí não não. Aí você tem que entende se o processo e entende de novo. Nós estamos num processo de aprendizado. Entendemos o seguinte: precisamos do presidente. O presidente sozinho não muda precisamos de um congresso. O que que a gente fez? Colocamos um congresso, não um senado, mas a Câmara dos Deputados. E descobrimos o quê? Quem resolve a parada é quem, fala para mim? Supremo. É o Senado. É, <laughs> tá, é, tá. Ó, dizendo, senado, não, não. Achei eu que era, era pra me falar a verdade, não, mano. Você tá falando os negócios é, aí que o, é, é, é o Senado. Porque o que, que acontece hoje com o Senado? A Constituição não deixa muito claro que são prerrogativas. Sim, prerrogativas. Sim, não, sua. Agora, seriamente. Você é, é isso. presidente hum. de uma casa. Se a obrigação é tua, constitucional, e você não faz, você é o quê? Um banana. A lei mandou você fazer, filho. E você não faz, você é um banana. Rapaz, o atual presidente tá aí e ele faz tudo que ele quer. Porque não tem homem não no tem, Senado e pra barrar. Não tem Congresso, não tem não Senado, tem. não tem. O Bolsonaro não fez, velho. Bolsonaro, o Bolsonaro não... não fez. Bolsonaro, o Bolsonaro não falou dá. falou que ia fazer várias coisas que ele não fez. Não dá, irmão. Ele ia acabar com a TV estatal, não acabou com a TV, não TV dá, estatal. Não dá. Ia, ia é, não indicar dá. bons ministros, olha aí quem que ele indicou. Cara, pôs procurador-geral da República, do amigo de petista. O cara trabalhou mais pro PT do que o próprio PT. Agora me fala, fala alguém... o presidente foi solto. Vamos lá então. O presente fal... foi solto. Agora fala pra mim, quem não trabalhou pro PT? Quem não trabalhou pro PSDB nesses últimos 30 anos? Me deu um nome. Me deu um nome. É, eu não trabalhei pro PT, não. Não, me deu um nome. Ele ia indicar quem? Minha mãe? Cara, ele ia chegar ia e falar: ó. Falar. Não, ele ia chegar e falar: vamos pegar a mãe do Lisboa e colocar porque ela não trabalhou pro PT. Mas ficou nos últimos é, 30 tem anos tem na mão de que quem? Tem muita gente trabalha pro PT <laughs> ali. Tem muita gente você falou. Mas Bom, ficou na mão do PSDB, irmão. Oito anos. Quando saiu do PSDB, oito anos, como na mão do Lula, oito anos, já foi pra 16. Aí a Dilma ficou mais quatro, não é pra 16, já vai bater 20 quase na brincadeira aí. Irmão. Depois você teve o Temer. Aí você teve um governo de direita. Irmão, o Temer se eu pedir pra é. você montar uma equipe boa, agora você monta aí. Uh -uh. Se eu pedir pra você falar Lisboa aqui, ó, tamo aqui, ó. Achado do achado comércio é sua. Monta sua equipe. Você não dá conta de montar uma equipe de cara foda? Um governo hoje é muito complicado porque são milhares de cargos, cara. Você tem 17 mil amigos de confiança sua que você pode indicar? Não eu, tenho não eu não tenho seu, um, eu não tenho quase 10 mil amigos? Eu não tenho 5? Eu não tenho 10. Você não entendeu? Cargo de confiança, irmão. Você tem 17 mil amigos de confiança pra você indicar? Você nem troca, Todo. Né? Você não vai trocar. Cê, todos então você entendeu onde vai. eu quis chegar. Pronto. O que, que ele fez? Quais são os principais? Vamos trocar os ministérios principais. Olha o Tarcísio onde chegou. Vai ter erro. Todos os governos que entrou, a gente tem que ser justo. Se a gente quer ir pro pau, vamos ser justos, então. Que era o Tarcísio que era petista, hein? Ah, então. Você tá vendo, né? Olha aí, que né? Ele petista. Olha aí, né? Olha aí, né? Você tá vendo a volta, né? O Bolsonaro, ele, ele nunca foi um governo. Ele não foi governador. Ele nunca foi um prefeito. Correto? Sim. O contrário dos outros que foram era o quê? Era um governador. Era um cara que já foi do executivo ali, que trabalhava ali. Então você sabe montar um grupo. A articulação é outra, né? Muda-se o contexto. O que, que acontece? Quando você entra como presidente da república, você geralmente entra com um grupo. Assim foi com o PSDB. Assim foi com o PT. Assim foi até o Temer, quando tirou a Dilma, o grupo dele tomou conta. Correto? Você vai pro ministério tal? Ô, oh, você vai pro ministério tal. Então, o Lula não entrou agora, o que, que o Lula fez? Fala para mim. Ele pegou o grupo dele. Haddad, vai pra economia. Não manjo, cala a boca, vai pra economia. Ô, oh, você aí era irmã da Marielle? Era. Ah, só pra ficar no 0 a 0 vai pra lá. Agora quer tirar ela. Vai pra lá. Ele falou, colocou o grupo dele, irmão. Ele tomou todo o ministério com o grupo dele. Apadrinhados. Quando o Bolsonaro chegou, ele não tinha grupo. Ele ganhou uma eleição com o celular, irmão. Fala pra mim como você consegue fazer isso. O povo tá do lado dele, pô. Então, agora observa. O cara tinha força para fazer o que ele queria aqui, velho. Né? Aí você se engana. Você se engana. O povo tá do lado dele. O né? povo tá do lado do cara, irmão, mas a caneta tá do outro lado. Os caras te pega. Eu pensava que era isso também. Quando a gente tem uma visão do lado de fora do jogo, é o que a gente acha. Entra no jogo para disputar a bola pra você ver. O palco é diferente. O cenário é outro. Nós descobriu quem era. O... Nós descobriu... olha só pra você ter ideia, nós descobrimos quem era o columbre. Quando começou a travar ele, eu nunca vi um ministro do Supremo Tribunal Federal ficar tanto tempo sem poder entrar, irmão. Os caras travou mesmo. Não é pra pôr esse cara aí, não. Não é pra pôr o bigodudo, não. Ela vai segurar até onde der. Nós viu o Rodrigo Maia travar tudo que dava para travar do cara, irmão. Você não faz bosta nenhuma. Você não faz nada. Mas eu tenho um povo. E daí? O povo tá tendo consciência hoje para fazer as coisas? Que é um amadurecimento em pouco tempo seis anos, bem dizer. É um amadurecimento muito rápido. Você acha que o Bolsonaro se ferrou então porque ele não jogou com o sistema? A verdade é o seguinte: se ele jogasse com o sistema, ele seria devorado do mesmo jeito. Porque ele, não, ele nunca ia jogar com, com o sistema. O perfil dele não era jogar com o sistema. E o sistema convu, ele convulsionou o sistema. Vou falar para você coisa simples. Você sabia quem era? Eu, eu, não, eu não sabia o que era a STF. Eu não sabia tá vendo mas ninguém sabe ainda Agora, não mas sem entender ah, não tá, você começou entendeu? realmente não sabia os holofotes viraram Pronto. a gente consegue ver luz ali onde a gente não Pacheco. sabia que existia Rodrigo Pacheco sim a gente sabe a função do Rodrigo Pacheco cara é. era para aprender isso da escola irmão ah, bom, era para nós aprender na pra escola da política mas é que... não mas era para aprender na escola eu tava dentro de uma escola americana eu sim, vi lá sim. eles têm um quadro na, na sala de aula ó, Congresso americano hum. Departamento de Justiça com, é, Senado, ó, Câmara dos Deputados, está lá na aula. Aí se ensina na escola. Se, é. E passa é. a uma professora funções. minha que falou e, uma vez lá, ah, foi que quase que três deputado. minutos foi quase três minutos de aula. Uma professora <laughs> minha que era era, ela era gaga, eu acho, até por isso demorou três minutos, que era uma aula de um minuto e meio. Mas ela demorou um pouquinho. Mas é isso. Tem sim, não, não, tem não sim. Você Entendi, porra. Você não tem uma matéria de política, mas você estuda presidencialismo na escola. Ah, também. ele joga na fala. Na, rala, na sociologia desculpa. você aprende ali. Nada. É parlamentarismo, presidencialismo, não, Mas aí é muito raso, é muito raso. Mas aí fala com som de cada um. Muito raso, é porque né? naquela época, mano, não tinha nada você aprender uma coisa que pouco importa para sua vida. Você vai dar valor Só que é essa ali? turma que toma conta da minha vida, do seu filho, do Exato. seu neto que vai ferrar você. Sim, sim. Agora tá batendo na bunda. É eles que vão ferrar a gente. Agora tá batendo na bunda. Você tem que saber quem que tá te ferrando. Então. Você tem que saber. Aí, Agora a pessoa tá se. Assim, importando. Eu, não, eu não gosto de política. Parabéns, você não gosta de política. Mas quem gosta vai ferrar você, filhão. Uhum. E aí? Eu vou pôr a lei que eu vou ferrar você. E você vai correr pra onde? Fala pra mim. Eu odeio política. Beleza, melhor ainda. Porque a hora que eu pôr a lei, você vai cantar o que eu quero e você vai fazer o que eu quero. Porque as pessoas boas não entram na política. E se você e eu não posso chegar e falar assim, gente, eu não vou colocar toda a política num ambiente podre, porque não é assim. É alguns que deixam o ambiente podre. Não são todos. O Brasil é rico demais. Você já teve a oportunidade de andar na Amazônia? Não, eu não tive, é. irmão. Eu vou falar para você: até eu quero ser índio. Até eu quero um pedaço daquilo lá a tribo no sou otário. O mundo está tirando a riqueza nossa. O problema do, mundo, do nosso é que nós somos muito rico. Então somos visados. Já viu o cara que ganha na Mega Sena? Ele não fica no mesmo lugar. Ele passa a ser visado. O que, que ele faz? Vai para lugarzinho melhor. Porque se ele ficar no mesmo lugar, com 60 milhões na conta, ele roda. É o Brasil hoje. Então você tem que entender que nós somos muito ricos. Olha o agro brasileiro que alimenta 1,5 bilhão de negros na Terra. Era para nós dominar o mundo pela boca. Desde tá certo, já começou a dominar o Brasil pela boca. Ah, é, vai, vai ficar na picanha e vai ficar naquela. Então, assim, a gente alimenta 200 milhões aqui dentro, mas alimenta 1,5 lá fora. Então, você conseguiu entender o tamanho do Brasil? Ele é gigante. Ele é rico. E sangra todos os dias. Quando você tem uma gestão que não liga pro brasileiro uma gestão que só quer curtir viagem, quer fazer business, que gasta milhões fora do país em viagem. Você acha que tem um projeto mundial que quer ferrar com o Brasil aí para o Brasil não crescer e tem gente sugando, lucrando com isso aí e o povo só vai se ferrar enquanto não acordar. Você acha... É, é bom o Brasil chegar em primeira... Vamos lá, nós temos as principais economias do mundo, correto? Uhum. É bom deixar esse país crescer e passar algumas economias ou deixar ele aqui, uhum. subdesenvolvido? Eu não vejo que o país que está na frente tem tempo de ficar... Querendo atrasar a vida do outro, sendo que ele tem as obrigações dele. Você acha que o Macron está feliz com alguns acordos nossos na área do agronegócio pela Europa, pela França? Não. O nosso produto ele é muito melhor, mais barato, não é subsidiado. O agro aqui nosso arrebenta. Se ele deixar, Se ele vem para cá só para barrar, só para atrapalhar aquele acordinho. Você entende? Então, assim, há interesse. O, o interesse do Macron aqui no Brasil é atrapalhar o agro? Com certeza. Você já viu o, o Meu, olha como esse governo joga contra o agro. Tá, mas como que o Macron ia atrapalhar o agro? Existem acordos. Quando o Bolsonaro estava no poder, ele assinou aquele acordo. Era um acordo que já estava muito tempo parado eu esqueci o nome. Que era é, referente ao agro brasileiro, né? entrar na Europa. Se o nosso agro começa a ganhar expansão para a Europa começa a andar lá dentro, a gente começa a ganhar terreno. E a gente vai começar a ganhar terreno mesmo. E é, não é bom pro agro deles que são subsidiados. Não é bom. Então entra aquela concorrência. Pô, seu presidente, eu tenho meus interesses, irmão. Você que se exploda. É meu país primeiro, nós temos acordo. Então se eu posso melar, eu vou melar. E aí o que, que acontece? Os camaradas vêm pro Brasil, faz aquele gesto maravilhoso. A Zongue Toma a nossa Amazônia, tira a riqueza que é dos seus filhos por direito, porque os seus filhos são filhos dessa nação, levam a nossa riqueza, usa os nossos filhos brasileiros para carregar a nossa riqueza para fora e deixa um dedo para você ficar chupando. Quando você pensa que eles estão cuidando do seu, da sua floresta, eles estão cuidando do nosso Brasil. Irmão, o cara que fez da casa dele uma vadiagem, você acha que ele vai fazer o que da sua? O cara acabou com a floresta dele, a Europa acabou com a floresta, acabou com tudo. Aí você acha que o cara vai dar alguns milhões de, de euros e dólares e vai cuidar da sua casa. É chamar a gente de idiota, de um bando de burro. Eles cagam na nossa cara. Mas aí, cara, não adianta você ter um, sei lá, o Lula, o Bolsonaro ou qualquer outro. Porque financeiramente ele vai vir aqui se for falar que o interesse é financeiro. E eles toda vida tiveram condições melhores que a ah, nossa. Ele vai continuar repetindo esse ciclo eterno. Não, não repete. Quando o Bolsonaro estava no poder, o que, que ele falava? A Amazônia é do Brasil. Uhum. É do Brasil, eu tiro o olho. Mas ele também falou que o Brasil tinha e eu já não viu ele ainda. É, mas você viu que a gente e já tem tá... né? É, e quem está pegando esse nióbio? Acho que não. Qual foram os contratos que foram fechados antes? Ele não pode chegar lá e rasgar um contrato e falar, vai embora. E aí? Quem vendeu? Quem foi o cara que rifou? Qual foram os governos anteriores que entregou até a mãe? Aí você tem que começar a pensar, putz, foi no governo X que entregaram tudo isso. E agora? Como que eu vou lá e tapa na cara? Não dá. Você vai sangrar. Até onde der. Nós tínhamos um governo que falava Amazônia do Brasil. Hoje nós temos um governo que diz Amazônia do mundo. Você vê alguém dizer nos Estados Unidos que é aquelas florestas, quando pega a folga do mundo. Hum. Não, a nossa pega não, fogo não. aqui. Só a nossa tá do pega fogo. Na... A, a Amazônia é a nossa, é nossa pô. É aí nossa. é pô. A, Am ah. a, Am a Amazônia deixou de ser nossa há muitos anos velho. A hora que você põe é? a mão na Amazônia, dá guerra. Eu, é eu... tanta ONG, é tanto mapeamento. Uma vez eu vi um, um militar que falou pra mim o seguinte: ele falou assim, Lisboa, existe um mapa que mostra todas as riquezas da Amazônia onde tem minas, jazidas, ouro, fauna. Ele tipo vai mostrando os pontos legais da Amazônia. Cara, ele pegou o mapa da Zong e colocou. Tá quase uma em cima da outra ali. Você já ouviu falar no Topazio Azul? Sim. Levaram da gente há 30 anos. Numa expedição na década de 80 na Amazônia. Uma é. pedrinha de quase 2kg com valor inestimável. Ficou trancada durante 30 anos num cofre. Lá? Na, na Inglaterra. Com 2kg. É, acho que deve ter quase 2kg o Azul. Pesquisa pra você ver. Uhum. Valor inestimável. Valor inestimável. Uma pedra levaram daqui. Quantas daquelas não saiu? Sai todo dia. Hein, Irmão, cara. sobe aviãozinho, teco-teco lá carregado. Uma operação que teve aí quando o Bolsonaro colocou o Morão numa operação Amazônia. Ah. Mano, os caras prenderam tanto ouro, tanta pedra preciosa. Eu não sei se chegou ao ponto de toneladas. Falei, mano, você tá louco, parça. É muita coisa, é muita riqueza. Eu andei, eu andei num período num, num, num trecho da Amazônia. Eu fiz foto. Primeiro que para me abraçar aquela árvore eu precisava ser um cinco. Parece que você é, um, é pequeno numa terra de gigante, mó um barato. Porque todas as árvores lá são monstruosas. Aí você fica: caraca, mano, eu me sinto um pequeno, todo mundo gigante. E aquelas árvores imensas, o tocão, e ela lá em cima. E eu tive uma experiência de andar dentro do LV, falei: que lindo, cara. Então, assim, o brasileiro hoje falta ter conhecimento das riquezas que tem e não deixar ser enganado pelos caras que tentam manipular. E levar, porque há muitos interesses internacionais no Brasil. Há muitos interesses, cara. É normal, é geopolítica, né? Um país quer, quer tirar a é, grana do outro, mas ali, se, você, se puder, né? Mas se você tem um presidente banana, é mais fácil, né? Então, mas isso que Sim. eu ia falar, esse interesse financeiro, geopolítico, ele existe no mundo inteiro. Ah, tudo bem, a gente é mais rico e eles vão querer explorar mais aqui. Entendo isso também. Só que aí é exatamente o ponto crucial que a gente tem que entender, é que quem tá negociando a gente? Aí é onde entra um presidente que vai pôr os valores e o princípio do seu Brasil em primeiro lugar. Quem Meu tá país eu não vou rifar. Ou você aqui. tem um cara lá que fala assim o seguinte, mano, eu caguei para você, você. Eu vou vender o que dá para vender e vou negociar o que dá para negociar. Acabou. Aí vai Bolsonaro foi o cara que fez isso. Cara, Bolsonaro foi o cara que travou o seguinte, o Brasil é do brasileiro. Ele arrumou briga, irmão. Se ele falasse o Brasil é do mundo, beleza. Se ele falasse a Amazônia é do mundo, beleza. Ele falou, a Amazônia é do Brasil. Arrumou treta. Esse é o problema. O problema do Bolsonaro foi querer o Brasil pro brasileiro. Esse é uma treta aí. Porque aí tem aqueles caras que vendem a mãe que estão aqui dentro e tem uns caras que compram a mãe que estão lá fora. Como é que fica? Se Pô, tem um cara dá. que vai te implodir aqui dentro e o cara que te implode aqui fora. Não dá para negociar isso justamente? Observa, se você deixar os caras. você também não precisa os travar os ca... Os ca... o Brasil brasileiro. Mas Brasil, eu, eu, vi... Brasil. eu vi uma vez o presidente falar. Vender assim mas. Eles queriam fazer aquela tal de triplo A: que era pegar um pedaço da Amazônia gigante, que ninguém podia pôr a mão. Ia dar um pedaço, acho que da Argentina. Ia dar um pedaço de alguns países ali. E tipo assim, cercar, mano. Isso aqui é do mundo, ninguém põe a mão. Você é louco, mano. Patrimonio... Eu vou entrar na sua casa Patrimônio lá e Patrimônio falar... universal mundial. Não, os caras é uma picareta, ó. Os caras estão tá de olho no que é nosso. Por isso que é importante eu ter um bando de jovem burro na universidade, um bando de ignorante na escola, uma nação que não sabe discernir nem entre a mão esquerda e direita. Porque eu vou mandar os seus filhos carregar riqueza para mim. Porque a ignorância dá dinheiro, filhão. A burrice dá dinheiro. Ser idiota dá dinheiro. Você entendeu? Agora, por que ninguém chega lá no. Eu não sei se é o Alaska, que é dos Estados Unidos, aquele pedaço de gelo yes. que eles compraram? É. Por que ninguém fala que é da humanidade, aquela merda? Não tem homem, não? Me dá um cara que fala, ó, o Alasca é da Humanidade. Cadê? Dá pra nascer o infeliz. Meu peito os Estados Unidos, né? Mas me dá, cadê? Assim. Me dê um que fala a mesma coisa que fala da Amazônia? Quando pega fogo lá nos Estados Unidos que começa a devorar aquelas florestas inteiras, por que eu não vejo aquela menininha treta, ah, tô pegando fogo Cadê os cantores brasileiros? Salve, a América! Cadê? Leonardo DiCaprio. Cadê? Não, mas então, mas a Amazônia tá queimando, ué. Aí ca, tá, cadê eles agora? Cê tá queimando mais. Eu sei, cadê eles agora? Cadê esses infelizes? É o infeliz? problema não é Êê. o que tá acontecendo. Agora, o, é o problema, problema. Agora é fogo do amor. O problem... rapaz, fogo do amor é gostoso. O problema demais. é, é bolso... ter fogo de amor. Então, o problema é Bolsonaro. O problema é Bolsonaro. Ele pegou a Lei Ruanet e fez o quê? Ó, a Lei Ruanet é o seguinte: se você é um artista e tá começando agora, meio milhão tá bom pra você? Tá, Opa. Ótimo. tá ótimo. Então acabou o assunto, irmão. Você vai gravar seu CDzinho agora, Lei Rouenet, meio milhãozinho pra você. A gente distribui mais pros pequenos artistas, Vim. Agora o cara mete não sei quantos milhões na Lei Rouenet lá, irmão. É só pra tubarão pegar. Ah, mas na época dele o tubarão pegou também, não? Oh, pegou, irmão. Pegou. Pegou uma crise, né? É Salva tem Teve cantor sertanejo que pegou milhões ali na, reis, na os Lei os cara vai jogar Os caras vão jogar isso pra tentar igualar. Vamos, você acha você, que é. Você... Observa. Sabotamento isso daí. Não, observa. Pode haver eventos que a gente sabe que existe uma regra. Quem se é uma você... empresa, né? Uma espre... A, a empresa, empresa vai lá, faz tá a substituição, ela Mas escolhe onde ela vai Entre pô. o artista global e o Lisboa, a empresa vai dar 10 milhões para cá ou para cá? Para é. o global. Então é todos óbvio. eles vão pegar, mão. Eu tenho uma reserva de não sei quantos milhões lá na Lei Rouenet. Você vai falar contra mim? Vai? Não. Você tem show, tem peça, tem teatro. E aí? Cala a boca. É engraçado que aqueles mesmos artistas falavam contra o Bolsonaro. Os mesmos que hoje estão em silêncio. Com a Amazônia pegando fogo. Mas não são esses que estão morando nos Estados Unidos agora? Ah, é claro, né? <laughs> Talvez o cara, na época do Bolsonaro, eu tava aqui agora. tá morando lá na Tá vendo fumaça. Entendeu? Não tem. Tá longe. Os caras longe. lá os cara jogou na fogueira, mano. E ó. Tá ó, longe, não dá pra ver ó, o fogo, Vou morar em mas... Portugal, vou morar, em, vou morar nos Estados Unidos é, de Miami. Porra, é, é, teve, um, teve um rolo da Anitta, né? Tipo, na época da campanha, ela militou pra caralho, né? Pediu claro. pra todo mundo tirar título, ó, a gente uhum. tem que voltar, tal. E, e uma galera tirou título, né? E uhum. perguntava pra ela, aí, o que você tá achando do, do atual governo? Ela, ah, eu não falo de política. <risos> <risos> Eita, pô, mas... essa é boa, hein, Não, mano? mas e aí? Ela ferrou a gente, deixou a gente lascado. Hoje a economia tá uma merda por causa de quem? Hoje taxaram a Shen? Eu vi pessoas que ganhava, sabe como? Comprava ah. da Shen X de produto e revendia. Hoje não pode mais. Acabou a fonte de renda, olha aí. Eu sou contra o imposto. Mas tinha uma galera que também tava ferrando quem tava aqui, empreendendo aqui e pagando imposto de roupa, né? Cara, eu acho que tem dá pra dar um equilíbrio aí. Ah, eu, eu, eu sou a favor de tirar... O, o, a cobrança de imposto de quem importa da AXEM, sou totalmente a favor. Mas aí também tem que equilibrar para quem tá empreendendo aqui. Existe um, exi, existe um equilíbrio, eu também Porque não vou quebrar não sua adianta, perna. Não adianta tirar da AXEM ali, aqui você aumenta, entendeu? mano Aí antes melhor... você colocar na AXEM pra deixar o cara daqui competir. O, melhor... o cara daqui tá pagando imposto, tá alugando comércio, tá contratando. Só que quando você cai pro mundo digital e vai pro mesmo, mesmo balance, você consegue pôr o equilíbrio. Por quê? Eu não vou ferrar você não vou ferrar você. Eu vou meter 50% de imposto em você, 40% de imposto em você e você aumenta 10%. O mercado você consegue equilibrar. Agora eu travei você. Não, é mais, não compensa mais eu comprar essa mesma latinha aqui ou esse mesmo copo com você mais. Então você vai lá e mete carga. Se tributarem, você vai tributando tudo. Daqui a pouco os caras estão tá tributando o peito, irmão. É, eu concordo também que quem se ferrou com essa parada da Shein foi o pobre, né, cara? Os cara não, não, é só o pobre. Ali. Não, eu comprava 300 reais. É, você é. vê que a comprinha é comprinha pequena. Não, e às vezes nem era para revender, era para ele mesmo. Ó, isso aqui é barato, eu vou comprar uma camiseta aqui pro meu moleque aqui, cara, é 10 reais. Se eu vou comprar uma na loja ali, eu vou pagar 50, não tem grana. E aí? O cara tá ganhando um salário mínimo e vai comprar da Shein mesmo, né, a, pô? Você entendeu agora? Sim, agora eu sim, só tenho de 50. Mas o melhor conceito que já teve sobre isso foi o cabeleiro que me falou. Quando a Uber veio uhum. pro Brasil, cara, a galera dos táxis meteu o pau. Ah, porque eu pago isso, pagar aquilo, pagar. Uhum. Aqui. Cara, e aí o que que acontece? O que, que é a responsabilidade do governo? É lá e ferrar a Uber? Não. É dar pro taxista condição de trabalhar junto com essa nova opor oportunidade. Porque isso é bom pra galera. Sabe? Claro que é. Transporte barato é ruim pra quem? Ninguém. Só pros. Não sei. Cara. Se o cara da Uber não está não pagando nada lá, tem o governo que entrar ali e equilibrar, falar assim, ó, então o taxista agora vai ter desconto no combustível, né? se tem 30%, 40% de, de imposto no, no combustível, para o taxista não tem, porque é para ele trabalhar. Aí ele vai ter combustível mais barato, e vai ficar competitivo com o cara do Uber, ele está trabalhando legal, tem carteira assinada, tem empresa, tem tudo, pronto. Um trabalhando do jeito que ele quer e o outro trabalhando do jeito que quer também, Mesma oportunidade. Essa é da oportunidade, não é tirar a oportunidade mas, de quem está nascendo. Eu, eu consigo entender desse lado, mas a gente tem uma questão delicada. quando que não você pode pô, tirar quando, imposto. Quando né? você põe um taxista e um Uber, você tem que entender que são duas plataformas de transporte, mas modelos operacionais diferentes. Completamente. Então, se o taxista, ele é cheio de imposto para pagar. Isso. Então, às vezes, você dando isenções para ele, facilitando, ele acaba tendo competitividade. O que, que os caras fizeram? Olharam para o Uber, viram mais de um milhão e pouco de aplicativos. O que, que eles fez? Mano, dá a gente arrancar muito dinheiro daí e meter o um sindicato. Eles não quer resolver o problema do taxista e nem do Uber. Eles quer dinheiro. Só isso. Os Ubers começaram a perceber a merda que eles estavam entrando. E começou a fazer manifestações. Então você tem que entender que quando eu pegar esses Uber e amarrar eles, eu vou ganhar, se eu não me engano, acho que era 270 milhões de arrecadação por mês, irmão. Eu quero saber o que você vai... Eu quero arrecadar. Eu quero que você se exploda. Mas eu não posso falar isso. Então eu vou vender? Não. Você precisa ter o direito. Você tem que trabalhar oito horas. Você precisa ser respeitado. Você O povo tem que entender. Irmão, você não chega na, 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 na mulher na rua, né? Quando você se apaixonou. Vou casar com você? Não. Você é todo elegante. Oi, é, o charme, né? é o charme, né? O governo mete um charme em você e depois arranca suas calças. Sim. você é que a galera é que não percebe fazendo. que o Uber não é um coisa boa do, claro, mano, do... Vai subir, vai subir, você entende? O que aconteceu com a Shen, que era barato, ficou caro depois que o governo passou a mão dele ali perto? <laughs> vai acontecer em tudo que o governo passar a mão. O Uber vai ficar mais barato? Não. não. O cara do Uber vai ganhar mais? Não, não muito menos. Entendeu? Ele ferrou todo mundo, Mas desde o Uber trabalhador até, até o cara que usa. Não, a, primeira... a Uber vai A Uber vai ganhar mais E stand. o governo vai ganhar também. De onde veio o dinheiro do governo? Do povo. A do Uber pobre, ganhou mesmo tanto. A Uber vai ganhar o mesmo tanto. O da mesmo. Uber, ela vai continuar tirando do mesmo fornecedor. Do Sim, do então, se aumenta a 10, esses 10 não repassam. Eu, repassam. É, paga, Meu, é eu, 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 eu vi essa turma aí e eles têm algum problema déficit mental. Porque comemorar para aumentar imposto pro empresário, tem que ser, tem que ser doido. É, é louco? Bacana. Se esse copo é 30 e o empresário recebeu um aumento de imposto, ele só vai repassar por 35%. Acabou. E Ai, ele só vai aumentar pro empresário. Ah, Ai, ainda bem. Não, idiota. Quem paga é tu. Meu irmão, tudo a gente repassa. Eu sei. A gente tem uma planilhinha. Que na planilha tem quanto que eu gasto aluguel? Quanto que eu gasto colaborador? Quanto que eu gasto não sei o quê? Quanto que eu gasto limpeza? Correto. Quanto que eu gasto contador? Tá tudo na planilha lá. E quanto que eu preciso vender o produto para dar a margem que eu preciso ganhar? Acabou. Eu quero 20% de margem. Beleza. Ah, aumentou o aluguel, 9 mil. Vai pegar e vai aumentar. Porque eu preciso ganhar os 20% de margem. Aumentou o imposto. Eu vou colocar lá, ó. Imposto era 30%, Exato. vai para 35%. 38. Então aumenta o preço do produto. Aumentou o salário mínimo. Vai aumentar a minha folha de pagamento? Uhum. Eu vou poder pagar isso aí? Não, eu preciso continuar ganhando meus 20%. É o que eu preciso para sobreviver, para minha empresa sobreviver. Eu preciso ter, né? Exato. Preciso, preciso ter caixa positivo. Você Aí eu vou lá e aumento na planilha o salário mínimo, a folha de pagamento, e eu repasso. Quem que vai pagar essa conta? O cara que vai lá no meu supermercado, que compra o arroz, que compra banana, Exato. que compra a coca, que compra a carne. É isso, velho. Mas você vê que essa consciência ela começa a pegar o povo? Porque o povo entendia o seguinte: é só para o empresário que aumentou. Quando ele viu que ele começou a pagar a conta, ele começou a ter consciência. Mas eu vou falar pra vocês, esses quatro anos que passou, porque eu já eu fui aquele jovem meio alienado. Acreditava nessa turminha do papo furado aí. Você já botou no PT, você tem cara de quem já, já botou no não, PT. Não, quem nunca fez cagada na vida tira a primeira Qual foi é a primeira vez que você botou? Putz, mano, faz muitos anos, hein? 2002, Tem dois botou? anos, Não, a última é o vez aí, que eu votei até tem dois ali. anos, apertei O segundo Não, Lula, você já botou nele? Eu acho que no segundo mandato do Lula eu, eu votei nele. Dilma. Os outros dois da Dilma aí, você pôs também? merda, né, mano? Você pôs os outros dois da Dilma, da Dilma eu, também? Eu acho que eu votei no pessoal, mano. <laughs> eu era louco, mano. No Boulos? <laughs> não, nele não. Era aquela. Como é, era o nome daquela mulher lá do PSOL? Maria, não Marina, sei o que lá. Não, lembra? Marina, é Marina, não era, não. Não, era. Não, do, não, não. Era uma mulher lá do PSOL. Tá era Luiz Helena, eu acho. Ah, pode ser, hein? Que tinha um Plini, acho que era Prini Valéria Valério e ela, do PSOL. Uh -huh. Mano, os caras tinham um papo doce pra caraca, que moleque novo. Putz, vou mudar o mundo. Não muda merda nenhuma, irmão. Foi de otário. Aí eu comecei a olhar pro bagulho e falei, mano, isso aqui é um buraco sem volta, né? O brasileiro sempre vai botar mal, cara. Vai, sempre vai Porque botar a gente mal. É, é eterno isso aí. A gente eterno. É educado. E as piores opções sempre vão estar no segundo turno. Exato. Sempre vai ser assim. As piores menos opções. Menos pior. Sempre. É o... sempre Vamos sempre votar sempre. no menos pior, isso, isso não muda. Isso não muda. Não muda. Não, mas observa. Se você for pegar o cenário de 10 anos atrás, eu tava dando uma olhada, quando você pega o Fernando Henrique ali, que ele dá aquela. O up no Congresso e dobra a eleição, porque era um mandato só, ele vai lá e uhum. joga dois. Quando você pega o Fernando Henrique vindo ali, você pega 2002 para 2003, entra o Lula e fica oito mandatos, e joga a Dilma, e depois ele ainda consegue fazer a Dilma de novo. Você vê que era um período que nós achávamos o seguinte: o, o Fernando Henrique ficou dois mandatos, o Lula pegaria dois mandatos, então trocaria de novo com o PSDB. Então nós vamos revezar oito, oito de cada um, beleza? Acho que ali o Lula falou: não, vamos meter Dilma de novo. Os caras podem estar rachando com a gente, você está louco? Foi, rachou e meteu Dilma de novo. Aí o Aécio quase ganha da Dilma. Sim, você botou na Dilma nessa vez também. Essa aí eu botei na S. Putz Ainda desculpa. bem, né, mano? Essa aí é Pior essa... que eu vou. Olha aí, tá vendo? Que merda, né, cara? Tá? Eu tenho vergonha é. de falar que eu botei na S, Cara Mano, era só mesmo. Eu não tenho dá, vergonha. Mano. Não, dá, não dá, não dá. Eu fiquei doente nessa vez eu botei na mano. S. É só S, B.O., cara. só B.O. Tem vergonha. E aí a gente começa a olhar pra história e fala, mano, quanta merda a gente fez. Mas a gente fez porque não existia uma clareza como tem hoje. Ah, a clareza não mudou os candidatos que estão lá. Observa. Não pra, mudou. Como Você não vai mudar um sistema que nós há 30 anos atrás apoiava o mesmo sistema. Que nós crescemos entendendo que esse sistema era desse jeito que tinha que funcionar. São as raposas velhas. Mas acordou no meio do caminho. Não, Mano, as raposas velhas. Uma tá, coisa é você. Tá tudo ver. morrendo, sabe quem tá lá. Mas Os observa. netos delas. Mas observa, essa gestão, essa criação de políticos novos hoje, você vai ver vários nomes hoje que estão influenciando. Por mais que você fale, eu não acredito. Mas, cara, eu tô vendo uma evolução muito grande. O primeiro processo foi eu ter acordado. Cara, a lucidez que eu tenho hoje, a cabeça que eu tenho hoje, ela passou por um processo de amadurecimento. Ah. Eu vejo a política completamente diferente. Não só de estar dentro, mas de noticiar, de olhar, de, de estar com as pessoas na rua, de entender, conversar com essas pessoas. Você consegue. Putz, cara, mudou. Eu... A sintonia mudou. Não é bolha, é você começar a circular e ver. Então, existe um, existiu esse crescimento muito grande de 18 para cá. Cara, mas não adianta, deixa eu falar um negócio. Não adianta você circular pelo seu meio, não. E achar que as coisas mudaram, tá? Não, não é meu meio. Você tem que, ir, tem eu, que ir não não no meu meio, meu meio que você não atinge. Se você pegar hoje os empresariado no Brasil que acreditou que o L resolveria o problema, tá todo mundo ferrado. Tá uhum. todo mundo ferrado. Por mais que eu odiava o Bolsonaro, eles se sentiram o seguinte, o primeiro presidente da história que foi lá, baixou o imposto. Da história, irmão. O cara já, já era, é picão. Baixou a merda do imposto. Tava tirando taxas e taxas e tava tirando. Sim. Não, sei, verdade, não pode chegar e criticar é ele. Ó, você não, eu, meu, eu falei, cara, você não vai casar com o Bolsonaro. Começa por aí. Você não tem obrigação de gostar dele. Se ele faz um bom trabalho, beleza. Agora você cobrar a excelência dele, você tá errado. Caramba. Porque o governo não depende de uma pessoa. Não é um rei que manda para todo mundo. É um presidente que trabalha com poder, com poder que são autônomos, mas harmônico. Se eu sou o presidente do Congresso, irmão, e você é do Executivo, você é o presidente. Se eu quiser te ferrar, eu vou te ferrar. Eu vou te ferrar. Eu vou travar tudo que você colocar. Eu não vou deixar passar nada. Aqui. Eu vou ferrar você. Você não entendeu? É assim que funciona. É desse mas, jeito que rola. Mas essa história que você fala. Então aí... você tem três presidentes que pensam diferente. Você tem um presidente do Senado, você tem um presidente do Congresso e você tem um presidente da República. E aí? Se nós três não tivermos em harmonia. Eu vou ferrar ele. Acabou. Você é presidente? Você tá na cadeira, irmão. Não fazer eu acredito também. que a galera tá mudando, que tá tendo essa visão nova. É notório. É perceptível. É do... As é pessoas. A, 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 tinha um máximo que falava, a política, a religião não discuta. era uma bosta isso, né? Porque Esse é tipo, o assim, problema. Né? Mas foi. você vê que a galera tá discutindo, tá brigando até demais já. Sabe por tá bom. Tá, bom. Tá, tá muito extremo. Mas o que eu te falo é que os caras que estão lá são inteligentes, humano. E aí eu vou te falar o que, que tá acontecendo. Isso na minha visão, então, tá? O que antes ninguém percebia, o que ninguém falava, o que ninguém via, acontecia do mesmo jeito. Não teve grandes mudanças ali, sempre funcionou dessa forma. A gente agora começou a ver, começou a falar, eles não vão mudar o sistema que sempre foi assim. Sabe o que eles estão fazendo? Mudando a nossa forma. Vocês estão vendo? Só que agora vocês não vão falar mais. Porque antes vocês eram calados, era calado porque eu não sabia. Uhum. A gente começou a ver, começou a falar. Eles não vão mudar o sistema deles, eles vão mudar a gente. Eles vão obrigar a gente a engolir o negócio. Eles são muito mais fortes. Não. Aí eles você, são muito mais você organizados. Tem que, você, você tem que entender o seguinte. Uma maioria começa a se organizar. Uma, uma minoria, uma, por enquanto. Uma, é, mas observa que a grande maioria está olhando para o mesmo objetivo. Pode ser. Tá? Você não pode falar de um cara que teve 60 milhões de votos que ele tá sozinho, esquece disso. É ser doido. Ou não ter conhecimento nenhum do que tá vendo. Você não pode falar isso. O que a gente tem que começar a entender é que tudo isso é um processo. O período do Fernando Henrique Lula, e Dilma, não tinha internet, bem dizer. Nem no meio do Temer ali tinha internet. Do jeito que tem hoje. Do jeito. Deu para entender ou não? Uhum. Eu costumo dizer se tivesse internet, a Enéas era o presidente, que o melhor presidente que o Brasil não teve. O doutor Enéas? Tá surgindo oh. outro Enéas no Brasil, hein? <laughs> Eu sei que vai quem você vai falar. Eu sei falar. Tá, su sei tá, vai tá falar, surgindo velho. outro Enéas no Brasil. Não, não. Fala e, nome, vai fala nome, e vai despontar. Fala o nome dele. E vai despontar. Né? Fala com o nome as melhores dele. ideias, com as melhores propostas. Fala o nome, tá nome dele. Tá surgindo mano. uma nova liderança no Brasil. Dele, Renato 3 <laughs> Renato Três Oitão. <laughs> Renato Três Oitão, o novo Enéas brasileiro. O novo Enéas brasileiro. Eu lembro, o Enéas, Uma das melhores não. propostas não. que eu já escutei aqui nesse podcast. Uma das melhores. Não, rapaz, de proposta o cara é abrir mão de todos os cheio. direitos sociais dele em troca de dois salários mínimos. Você abriria mão de todos os seus direitos sociais em troca de dois salários mínimos todo mês? Cara, eu consegui não viver com isso porque a gente também tem que ser consciente. Deixa eu falar para você que você vai me entender. Se dois salários mínimos der para você viver bem, você viva. No país de hoje, eu seria um hipócrita falar isso. Porque eu conheço pessoas que ganham um salário mínimo e meio e tem que vender latinha, catar o carrinho para comprar remédio. Eu vivo em periferia. Sim. Então, eu sei que dois salários mínimos, me desculpa, não dá pra fazer nada. Não dá. Você sobrevive. Sobrevive. O salário mínimo no Brasil hoje é uma injustiça. Eu tô... O mínimo de salário mínimo hoje seria seis mil reais. O mínimo. Tá. Pra tá, três tá. pessoas. Ó, eu tô falando você, indivíduo, CPF, o seu CPF, você vai abrir mão de todos os seus direitos sociais pra ganhar dois salários mínimos. Você não vai poder votar. Se você quiser escola, você vai ter que pagar com o seu dinheiro. Se você quiser saúde, você vai ter que pagar com o seu dinheiro. Se você quiser, você vai ter que aumentar a sua renda, você pode trabalhar. Mas você vai abrir mão dos seus direitos sociais em troca de dois salários mínimos. Renato 38, então, essa ideia é boa. Inclusive né? o voto, né? Inclusive o voto. Você não Inclusive vota mais. Inclusive o voto. Que essa parte é a boa da história. Você não pode votar mais, você vai receber dois salários mínimos todo mês. Você não vota mais. É. Abrir mão dos direitos sociais em troca de dois salários mínimos. Agora, se você tiver dois salários mínimos que der pra viver, uma Às coisa vezes... você espera, fala ou não. Olha só. Às vezes não, não. você só mulher, você só mulher seu filho ali, você abriu mão dos direitos sociais. Não, você não tá ganhando ali. V pô. Não, vamos ser sinceros. É quanto que tá o salário mínimo hoje? 1.500. É, dois salários mínimos dando? Oi? 3.050. É. 3.050, beleza? Três uh -huh. pessoas dentro de casa. Você faz o quê? Fala pra mim. 3, sem, não, sem três pessoas, a gente tá falando nove mil reais, pô. Não, não. Não, não. não. É por CPF. Dois salários mínimos não, por não, CPF. Não, o filho não trabalha, às vezes a esposa não trabalha. É vamos ser racional. CPF. Vamos Mas pera por CPF. Mas peraí. Por CPF. O cara vai pagar nove por mês só porque virou bolsa, salário, Cara, pra abrir mão dos direitos sociais, você não acha que você gasta mais com uma pessoa, com a família que não? Quanto você acha que você paga pra manter um preso na cadeia? Quanto você acha não, que você paga para manter um cara na, na escola? escola você mantém a quando você acha e tudo que você paga para o cara estar tá no, tá no SUS? Quando você acha que você gasta por? Ô, pera, por eu queria uma bolsa pode ser CPS, três pode para... ser é. pode ser que não <laughs> chega pode ser que não chega na população pode ser que a população não tá tendo esse serviço prestado da qualidade que merece mas que a gente está pagando em impostos não, em tem. tributo Pra cuidar dessas pessoas, a gente tá pagando, não, pô. dinheiro tem, dinheiro tem. A gente tem. tá pagando, tem a, dinheiro agora, pra caralho. Agora, agora, não, agora eu queria saber o caminho assim, peraí. aí é a ação de trilhão aí, mano. Não, já vi. Trilhão. Já. Não, já vi, cadê o dinheiro? Trilhão. Pra onde vai esse dinheiro? Se você dividir isso daí, dá mais de 50 mil reais por família. Se você falar assim, ó, não vai fazer nada. Toma aqui, ó, em todo mundo aqui, ó. Dá mais de 50 mil reais por ano por família. É interessante de um lado e não é do outro, né? Porque alguém tem que pagar essa conta. É, essa governo na verdade é o seguinte se você não trabalhar e não der os caras não arrancar o seu dinheiro em matéria de imposto em forma de impostos uhum. eles não arrancar e fazer caixa não ter esse dinheiro cara alguém tem que pagar a conta é que nem você olhar tem três estados aí pela região nordeste que acho que é o Maranhão se eu não me engano ele tem a, a cada trabalhador tem dois que recebe auxílio. Então tem, tem, tem mais sim, gente lá sim, recebendo sim. auxílio que é trabalhando então, é verdade. Tá lá naquela ilha de Marajó lá, eu acho que mais de 90% da população é... mas é necessário deixar o povo daquele jeito é estratégico eles nunca vão sair daquele jeito uhum. governo socialista, ele só cresce na sua desgraça na sua prosperidade ele some porque você não tem tempo de ficar dependendo dele você voa e na sua desgraça é o passarinho na gaiola joga todo dia um pouquinho de comida e você vai ser sempre grato. Você nunca vai. Eu vou abrir a gaiola e você não vou. Deu para entender? Então, quando você fala de receber alguma coisa do governo, alguém tá pagando a conta. Por isso que eu Espera peraí, Dois salário mínimo três? Beleza. Mas quem vai pagar essa conta? Cara, eu pago a Da parte. onde ela vem? Não. O buraco que isso deixa, porque eu descobri isso. Olha como o negócio é louco. Nós, nós não pegou o período pandêmico uhum. no mundo, então eu estava na rua fazendo meus trabalhos. Normal. Quando o Bolsonaro pegou os invisíveis, invisíveis, ninguém sabia o que era invisível. Eu não sabia. O que, que era isso aí? os invisíveis? São pessoas que trabalham informal. Não tem carteira assinada. Ah, é a tá, costureira tá. que faz o trabalho informal. É a manicure que faz o trabalho informal. É o pintor. É o cara do churrasquinho. É o pipoqueiro que vende no estádio. Não tem jogo, não vende pipoca. Morre de fome? Não. Você viu? Ele pegou acho que 55, é quase 60 milhões de pessoas no invisível de 40 a 55 milhões de pessoas no invisível. Essas pessoas iam sair para a ruas, sabe? Para que adivinha? Pô, tem uma lojinha ali com comida, eu não vou morrer de fome. Houve alguns saques no Brasil, na pandemia. É só dar um Google. Houve alguns saques. O Brasil poderia entrar num colapso. E aí não tem exército para pegar 60 milhões de pessoas e mandar pra dentro de casa. E ninguém vai ficar dentro de casa com fome. Deu pra entender? Uhum. Que o negócio é muito louco? Ah. Você fala a nível Brasil? Sim. E aí o que, que ele fez? Pegou o Paulo Guedes da economia, pegou o Pedrão da Caixa. E a Caixa começou a fazer aqueles cadastros. Lembra? Faça o seu cadastro. para identificar essas pessoas. Um gente fez. Aí começou a identificar essas pessoas. O Bolsonaro ele conseguiu arrumar um ódio de alguns grupos políticos, ódio mesmo. Os caras queriam, mano, eu quero ver o diabo, mano, quero ver você na minha frente porque quando o Ministério da Economia pega o dinheiro e manda pra Caixa a Caixa só tem um trabalho mandar direto para ele que tá precisando uhum. não teve intermediário irmão Bolsa... aí eu fiz isso eu conversei com um cara que trabalhou na equipe do Paulo Guedes, ele falou para mim assim, mano, os cara é um gênio era o Tarcísio de um lado, Guedes do outro o Pedrão da Caixa aqui tem que resolver, como que resolve o problema dessas pessoas Resolveu, mas ficou um, fica, fica um déficit, fica buraco. Você tem que depois tampar aquele buraco lá. Sim. Então, nunca o governo vai dar, te, te dar um dinheiro achando que você merece. Ele tá descobrindo um santo para cobrir outro. Alguém vai pagar aquele buraco. Você não precisa pagar agora, mas alguém vai pagar. Deu para entender? É assim que funciona. Eles nunca vão dar nada de graça para ninguém. É, ninguém dá nada para ninguém. Esquece. Isso existe. E aí, o que, que aconteceu? Nesse, nesse projeto inteiro. É, eu, ele falou para mim o seguinte: os caras chegava lá e falava o seguinte: pega o dinheiro da economia e joga no governo do estado, o governador joga nas prefeituras e as prefeituras faz o cadastro do povo. Olha o rolê do dinheiro, irmão! É. Não. Várias torneiras pra vazar aí. E né? ia derreter, parceiro. Você manda um. Você manda 50, chega 10 lá na ponta é. pra dividir pra 50. A famosa que que ele... licitação, né? Então, não chega, pô. Então você já imaginou o trabalho que daria isso? Eu mandar o dinheiro pro governo do estado. O governo do estado chegar na prefeitura. A prefeitura chegar e cadastrar essas pessoas. E depois dar o dinheiro, isso seria bom pra muitos políticos. Porque. Claro. Eu dei o auxílio. Eu se não for. O que, que ele fez? Não, não. Pode dar direto pro povo. Pedrão, dá pra você deixar a caixa aberta por mais, mais tempo? Sim, senhor. O dinheiro começou a cair na mão direto do povo. É a melhor irmão. forma de você gastar imposto. Irmão. É a é melhor é... forma. Irmão, ele começou a meter o auxílio emergencial. É mão do povo. Ele Voltando começou a meter... Povo. Ele é começou a melhor me... forma. Cara, o Bolsonaro... Eu falo pra você, cara... Mano, eu falo assim, o pessoal pode falar, mano, eu não gosto. Mas o cara foi... Eu vou falar pra você, mano. você pegar o Brasil num período de guerra, pandemia, irmão, não é pra qualquer um não, porque o cara tá destruindo o país com o cofre cheio. Sem pandemia. Na moral, irmão. Pode falar o que quiser do Bolsonaro. O cara, pra segurar um país como ele segurou, não era pra qualquer um, não, filho. Apanhando 24 horas da mídia. Porrada 24 horas. Não, tá tendo pandemia de dengue. Então, mas, mas se fosse o Bolsonaro, o Bolsonaro era genocida agora. Se o saxofonista, trompetista. Cadê essa turma dos genocídios? Morreram? Sumiram? Tá Esse mano. bando de hipócritas aí? Tá todo doente. Por que o Bolsonaro era genocida e agora não é? Com o caso de dengue com mais de 2 milhões e 600 mil pessoas. Já com vários óbitos. Por quê? Tô morrendo pra caralho. Né? Engraçado que teve dinheiro, né? Só não colocaram onde era para colocar. Aí uhum, deu a crise. Uhum. Engraçado, né? Agora, se é Bolsonaro? Ah, Bolsonaro é um genocida. Não, Bolsonaro é um saxofonista. É pra você ver o nível de hipocrisia que virou esse país, caramba. Mas os hipócritas, tá tudo sendo revelado agora. Se acompanhando de dentro aí. E você falou de teve dinheiro, não tem dinheiro. E Bolsonaro saiu e deixou. Com um aft. 57 bilhões positivo no né? tá. E as contas usinhas, irmão? Esse mas ele não pagou o precatórios, né? Ah, os caras jogam um jogo do caramba, <laughs> né? Mas tava ajustadinho. Mas, mas será que o governo anterior não tava no meio desse rolo? Mas você, não? Viu, você viu o rolo do precatório Que o Ciro só. Lógico o Ciro entregou? que eu vi, mas começou lá atrás. É, mas Começou tava... no governo Bolsonaro. E por que não pegou dinheiro e pagou? Porque. Que... <laughs> pra dar superávit. Não, irmão. Pra dar superávit. Normal. Ah, sobrou dinheiro no caixa? Sobrou. Pagou precatório? Não, não pagou. E aí, e isso aí parece, sei lá, cara. Eu tenho minhas dúvidas. Eu acho que isso foi até proposital. Do Bolsonaro eu tenho coragem de falar, que eu sei que não dá merda pro meu lado. Eu não tenho coragem de falar do governo atual porque esse eu tenho medo mesmo Pois é mas, eu ia, eu ia falar agora nem vou falar rolê. o que eu ia falar ué. Mas o Fala Bolsonaro aí. o Bolsonaro fez nos precatório também mano não. Aquilo ali tô porra porra Todo mundo viu que não ia pagar precatório Ah não, você tem uma o governo te deve o governo te deve ó Lisboa tô te devendo aqui um milhão mas eu não vou te pagar não tá Não vou te pagar não vou te dar depois eu te pago Vai sobrar dinheiro pra caralho, porque tinha dinheiro pra pagar. Tanto que e, sobrou. E os 57 então, b sobrou. Era só de precatório. Sobrou, sobrou. Era só de sobrou precatório. Grana. Aí você vai, desespera, fala: caralho, velho. Tem um milhão com o cara, o cara não vai me pagar. Tô precisando de dinheiro aqui, tô precisando fazer meu corre e tal. Fudeu, isso aqui não vai valer nada. O governo não vai pagar. Aí o banco vai e te chama. Lisboa, você tem um precatório aí? Tem. Não, eu te compro esse trem. É? Quanto você paga? Ah, vou pagar nada, cara. Isso trem não tá valendo, é nada? É um milhão que você tem? É. Não, então. Vou te dar 100 mil reais, tá valendo? Putz, cara, dá mais não. É 100 mil ou nada. Toma isso aqui, eu tô precisando de dinheiro. Aí ele vai, o banco, todo, o banco comprou 80% dos precatórios. E agora o governo depois vira e fala assim: não, nós vamos pagar os precatórios pra todo mundo. Quem que ganhou? Quem que ganhou com isso aí? Adivinha, né? Tá lá rindo. Será que não tinha um combinado também não, porra? Você tem que entender que não existe combinado. Quando você pega um governo destruído e você precisa fazer ajustes, o Lula tá cortando da saúde, cortou da educação, cortou de um monte de lugar e tá todo mundo calado, né? Tá todo mundo com a entre as pernas ninguém fala nada, né? Isso vai explodir uma hora. Ela é no Ceará já explodiu, né? Eu acho Dis... que os professores lá estavam Dinhe... quebrando. E dinheiro tudo, da saúde amigo. realocado para outro lugar gerou a dengue aí, porque no governo Bolsonaro ele injetou o teto para fazer propaganda, campanha de prevenção da dengue. Você viu quanto que o Lula injetou? Metade. Olha o caos na dengue. Ninguém fala nada, né? Todo mundo quietinho, né? Pô, o Lula pode meter fogo nos zóio, que tá todo mundo de boa. É isso, governo. É maravilhoso, não, fala... não? É maravilhoso. O cara tá ferrando a nossa vida? Pô, que delícia. O problema do mundo é o Bolsonaro ter nascido. Eu descobri o problema do mundo, foi o Bolsonaro nascer. Esse é o problema do mundo. Porque o brasileiro, eu descobri, o brasileiro tem que se ferrar mesmo. Tem que tomar pau 24 horas mesmo. Para amadurecer e aprender a crescer. Porque quando você tem um político que quer realmente fazer as coisas e que mostrou numa gestão pandêmica, com guerra, crise, entregou, não interessa como que foi, ele entregou caixa cheia, irmão. Porque não seguiu a mesma política do que estava dando certo. O cara no mesmo ano conseguiu dar um déficit, um rombo de 200 bilhões, irmão. Você tem 50 bi? Você queima, você deixa um rombo? Como? Cara, é o diabo, é o devorador, parceiro. Eu ia falar isso. Você que... tá louco? Como não que você consegue dizer, deixar o dobro? Não foi 200. Dizendo... Quanto, Quanto foi? foi? Quanto ele arrecadou? Você tem que somar isso tudo. Mais o que ficou devendo. Foi o que ele gastou. <laughs> ele não gastou só 200 bi. Muito mais. O microfone, Robertinho. É. O não cara não arrebentou. Lula, o cara arrebentou. Tá lá, ó. Olha a coisinha linda aí. Fechamos 2023 como? Com um buraco desse tamanho aqui, ó. E aí, quem vai pagar? Fala pra mim. Não vai ter precatório de Bolsonaro, não vai ter precatório de ciclano. De... Não, foi pro pau, irmão. São palavras bonitas, cobranças bonitas. Aí, ah, tomou um pau agora. Olha ah, que lindo. Quem vai pagar esse rombo? Fala pra mim. Eu. O problema do mundo foi o Bolsonaro. O problema do Brasil, do mundo, foi o Bolsonaro ter nascido. Esse é o problema do mundo. Não, Eu descobri não isso, hoje. Não, não porque isso. me desculpa. Parece que foi, porque olha só, hoje a gente pode pegar o Bolsonaro, pôr na parede e arrebentar ele, irmão. É delícia bater nele. Sabe por que é delícia bater nele? Porque não dá, porque nada. Não dá nada! Agora eu faço pra você: troca o personagem. A live cai, você eu vai responder doido, um monte de processo, tá vai ter busca na sua casa, vão te cancelar, irmão. Muda o personagem pra mim ver a merda na sua orelha? Não tem é esse arte. é o problema. O problema do Brasil descobrir. Foi o Bolsonaro ter nascido. Só isso. Por quê? Porque o brasileiro estava acostumado a tomar na rasteira e tapa na cara. E eu escutar palavrinhas bonitas. E eu quase estou chegando a uma conclusão que o brasileiro tem que se ferrar mesmo. Quando você tem alguém que pensa em você, que corta imposto, que pensa no pobre, pega um país dizimado, destruído, por 16 anos de corrupção, em todas as esferas, pega todas as estatais, irmão, todas, davam prejuízo na mão do cara, começa a dar lucro. Pô, como que você consegue fazer um negócio desse? os correios dar lucro na sua mão, só vivia no déficit, no buraco. Eu sou testemunha. O Cajesp em São Paulo, sabe o que aconteceu com aquele Cajesp? Só vivia no déficit, irmão. Eu conversei com o Coronel Melo Araújo. Ele fez uma limpa ali dentro, ali é mais de 60 mil pessoas por dia. Aquilo ali só perde uma Bolsa de Valores. Ele colocou ordem no barraco, irmão, e fechou historicamente no azul. Olha, agora tem saldo positivo. Me explica. Então, assim, o problema nosso do brasileiro hoje é pegar, pôr o Bolsonaro num crucifixo e falar o seguinte: era para ter feito aquilo, era para ter feito aquilo. Ele não tinha a merda de um congresso junto com ele. Ele tinha um monte de sangue e cargos que ele tirou quando ele cortou aqueles vinte poucos mil cargos de lá que ele tirou para desmamar a máquina, deixar a máquina mais suave para você não pagar esse imposto. Ele arrumou um monte de inimigo, filhão. Um monte de gente que era a cabeça do cara. Aonde ele descobria que tinha corrupção, sabe o que ele fazia? Pode fechar essa torneira aí. Ah, puta, agora entrou no meu quadro. Ele é meu inimigo. Tirou. Aí como que você me explica que todas as estatais que o camarada pôs a mão deu lucro? Me explica isso. Aí coincidentemente os correios já fechou com o Priju pegaram com superávit, me explicar. É cara, é nova que mano. Se hoje. os caras pegar o deserto do Saara para administrar ah. cabareia, parceiro. Acabarei. Eu cheguei numa conclusão. O problema do mundo foi o bolsonaro ter nascido. Esse é o problema dele. Porque o brasileiro não estava preparado para ver as coisas boas. Você entendeu? Esse é o problema. Se a gente pegar o Brasil hoje. É o brasileiro, quebra, mano. Véio, tem não, uma máquina é uma, não é muito, muito grande aí. A, a questão de é quebrar, é. Porque diz, assim, eu vi de a máquina dentro, é, é grande. É gigante, não mano. é que o brasileiro tá fazendo errado? O brasileiro não sabe o é que tá fazendo. Você percebe? A grande maioria não sabe. Tem gente que faz e que é mal e que é desonesta e que é aproveitador do sistema? Tem. O problema é que esses são os que mais têm voz. Você pega lá a galera que é gigante aí, que tem milhares de seguidores. Os caras estão tá aí metendo pau todo dia em tudo que é contra o governo. Ah, vai ter uma censura. Alguém peita a censura, parece um cara gigantesco lá na internet e fala assim: não, isso aí é um empresário que sempre pensou só nos bens dele, não acreditem que ele está fazendo bem, não. Esse cara é do mal. O governo é bom. Esse cara tem 40 milhões de pessoas ouvindo esse cara, mano. Observa. E que não são pensantes, tá? Esse é o problema. Eles, eles não, não estão pensando, pensando. se eles põe, compram o que ele quando vendeu. Você põe 40 milhões de pessoas. Esses 40 milhões de pessoas têm pai e mãe. Sim. E adolescente e criança não é para agora. Então, por enquanto, vai ficar na jurisdição do pai e da mãe. Entendeu? Entendo. É o pai que paga o celular, Mas... paga a internet. Mas não muda. Você tem que entender o seguinte: o presente é deles. É o futuro que é nosso. Estamos despertando uma geração que está vindo para ficar. Você tem que entender que hoje, talvez eu não vou ver essa mudança com 40 anos, mas daqui 20 anos eu vou ver o frutinho daquelas, daquelas caminhadas que eu dei lá atrás. Você entendeu? Nós brasileiros temos que começar a entender o que é política. Como que a gente começa a entender? Eu recomendo viajar para Brasília. Começa a andar ali dentro das praças dos Três Poderes, começa a ver como que funciona o Senado Federal, ah, como é que para. funciona o Congresso. É canal, você já tá fazendo você vai não. lá pra praça, depois você não volta. É. Não, não, você vai de excursão. Não, você vai de excursão, entendeu? Você vai com guia, você vai com guia. o cara lá não. Não, deu pra entender, então assim, eu, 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 eu consegui ver dos dois lados. Nunca imaginei. Eu não tô falando isso, gente. Eu falo pra vocês. O, o ex-presidente Bolsonaro é um cara com falhas, e erros. Ele reconheceu isso. Eu posso errar. Ele falou, ele mostrou onde ele errou. Ele está corrigindo isso que se você vê. A postura de Bolsonaro lá atrás e hoje é completamente quase diferente. Há um amadurecimento. Eu fui a vida inteira deputado, irmão. Você me dá a chave de uma nação? Pô, eu sei ser deputado. Eu não sei ser presidente. Eu vou aprender a ser presidente. Eu não entrei com um grupo político. Eu entrei sozinho. E se eu te colocar sozinho hoje numa gestão política, eu duvido você montar uma equipe eficiente. Ele não, ele falou o seguinte, eu quero melhor na infraestrutura. Eu quero melhor aqui. Ele errou com Mandeta? Todo mundo viu que ele errou com Mandeta. O Mandeta deu uma puta rasteira no cara. Ele errou com o Moro. O Moro foi o seguinte, o Moro foi rodeado e a vaidade. Ele começou bem. Ele começou muito bem, o Moro. Aonde ele se perdeu? Quando ele achou que era ele. Defesa proposta anticrime lá. não, quando era ele o cara. Aí ele se perdeu, pô. Eu sou o cara. Eu sou o cara. Aí ele se perdeu. Foi quando todo mundo começou a dar tapinha. Pô, você é o cara, sai de perto desse cara aí. Porque quando o Moro saiu, o Paulo Guedes foi sondado pelo governador de São Paulo. Isso é matéria, você pode pesquisar. Paulo Guedes, sai do governo Bolsonaro, pula fora, o Moro saiu. É você e ele que segura esse governo. Se eu não consigo implodir você por fora, eu vou te impodir por dentro. O que, que o Paulo Guedes fez? Um terço tá com o Bolsonaro e outro terço vem depois. Eu continuo. E o tempo foi mostrando quem era. Porque se o Bolsonaro naquele período falasse contra Moro e Deltan, qual era o pedido da sociedade? Deltan na PGR e Moro no Supremo. Sempre foi esse pedido. Uhum. Sim. E o Bolsonaro sabia das traições que estavam ocorrendo? Ele teve que calar sozinho, engolir aquele sapo sozinho, irmão, sem falar para ninguém, a sacanagem que tava rolando, e ele sozinho, eu vou te pôr no canto sozinho vou te arrebentar, irmão. Porque política eu aprendi é em grupo. Se você entrar sozinho, você é devorado. Ele não precisava ter colocado o Moro ali. Ele colocou o Moro depois das eleições. Mas assim. Ele já tinha ganhado, já. Ele já tinha, mas ele falou o quê? Pô, o cara fez um baita trabalho, reconhecido ele no Brasil inteiro. insistiu pra caralho mas pro observe, Moro entrar. Cara, foi um insistência não, sem não, fim. Não, não, vou falar. Não. Ele, ele, naquele, tem um vídeo dele no aeroporto que o Moro cague e anda pra ele. Sim. Aquele vídeo. Depois virou o jogo, né? Isso foi bom, porque viu que não tinha vínculo? Nenhum. Ou tinha um teatro e... muito bem montado? Não, mas não dá, não dá pra ser teatro, porque senão estaria tá o teatro até hoje. O Bolsonaro é muito verdadeiro. Eu quero que um dia vocês tenham oportunidade de conversar com ele. A gente já tentou muito. É, mas mano, a, né? gente, a gente tem que resolver essa parada aí. O que, que acontece hoje? O presidente Bolsonaro, ele é um cara simples. Basicão. Ele não, ele não tenta ser aquele personagem. Ele é aquele cara ali. É aquilo ali. Você eu tá acredito. Cansado. Eu, dormir, eu acredito. Eu vou, você, eu vou dormir. O que você vai pra nós comer aí? Vai pegar o prato lá, vai comer. Aí você fala, pô, mas o cara... Aí você fica assim, pô, ele é o presidente, mano. A gravata virada pro lado, o não. A primeira coisa que acontece quando um cara vira presidente é começar a roubar um pouquinho, irmão. O reloginho já é um reloginho. De... Relojão! O terno já é um. Uau! O boot, então, você vê lá da esquina o um farolete brilhar. Não, irmão. Basicão, feijão com arroz. A cama. Feijão com arroz, irmão. De 80 mil reais, caneta então. de. Cara, mas é, eu vou te falar. Eu você não tá sou vendo? contra, não sou contra o cara ir lá e comprar uma cama boa. É ter, né? o não, o fardo é pesado ali, ele tem que estar tá bem, ele tem que estar tá descansado. Eu, eu concordo. O que, que é uma cama boa pra você? Cama de 80 mil reais? É carro, ou... é? Não, não, aí você é tá é fazendo é graça. Cama boa cacau, pra mim é você tem que fazer com É 3 sei, mil ué? reais, caralho. É cama boa caralho, mano. É essa que eu acho não, que é boa. É outra sarcófago, essa aí é trazida pra sai vivo. Eu que você tem que ter uma cama boa, eu pensei nisso. É uma cama boa, boa, sei lá, 7 mil. Não, olha Aí, só, 65 mil tá no não... sofá, louco. Não... Sabe o que aconteceu? Aí fa... você não não. Tel... Rapaz, eu vou mas te falar, não, um sofá de 10 mil reais é aquele sofá de cinema. Eu sei. Que você aperta o botão e ele... Faz até massagem. sozinho assim, sabe? Faz até massagem é? o negócio. Tem carregador USB do lado. Assim, tudo, do tudo né? você nem levanta. Mas que você quer? Um sofá melhor do que esse cinema, pô? O que você quer? O Lula, o Lula, o Lula, ele não queria sentar onde o Bolsonaro sentou, irmão. É picuinha de velho. Eu tenho certeza. Eu entrei lá, irmão, eu vi o sofá. Será que não é treta de mulher, não? É, pode ser também, A mas mulher, assim, tipo assim, eu não quero cozinha, deitar onde né? ela me deitou. Por que achou os móveis só agora? Porra, o velho era cachaceiro, velho. Porra, o que que é isso? Achou o velho era móveis. pingaiada, pingaiada não tem dessa, não. Pingaiada, pelo menos, está aí. Qualquer lugar é cai. Pô, qualquer lugar cai. Não, não, você concorda com isso aí? Não, se o cara... <laughs> não, eu sei que você... Não, eu sei que você tá com medo de falar. <laughs> Pô, não pode falar que o cara gosta de uma pinga, velho. Cachaça. Não, não pode falar que o cara... Todo brasileiro bebe. Uma... Uma cachaçinha, caralho. Todo brasileiro bebe uma cachaça. Senão vai tomar um ferro porque fala com o cara. Não, que gosta sei, não. de uma cachaça. Bebe mais. Não. Mais. Ah, mais ah, bebe mais tá bom, aí. Tá bom, Baixou a leitão aqui, ó. Vai voltando <laughs> tudo que você é quer. Cachaceiro entre aspas. <laughs> Poeiro. Não, não mano, né, pô? Agora você pega. Por que acharam os duzentos e poucos móveis agora? Não é estranho? Porque Peste. pediu sem licitação lá né, no começo. Foi. Urgência e tava no hotel top. E aí ele reclamou, sabe do quê? Da cadeira presidencial, irmão. Ele pediu para trocar a cadeira presidencial, irmão. Mas ele já chegou a sentar lá, parece que tá não, viajando, cê... não, fazendo só via... relações. Lá é o... é. Quem fica lá é o vice, ele nem sabe o que é aquilo. Ele Lula só tá tirando a Quem cabeça. reclamou então não foi ele. Não, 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 você foi Você, eu. você entendeu? O cara tava com picuinha da cadeira presidencial, irmão. Todo mundo viu. Né? Isso, que... isso. é treta de mulher, cara, é. certeza. Isso é muito treta de mulher. Escola. Assim, cola. Sabe? Tipo, da, da mulher dele virar e falar. Você vai sentar aí é onde melhor, o Bolsonaro sentou. Tá. Aí vai Porra. falar, tá ok, tá ok. Daqui a pouco sai que não é o Bolsonaro. Eu tive uma experiência não, mas não, muito Não, é mulher que grela com o sofá, a câmera. Isso é mulher. Dele. Não, eu acho que não foi eu, não. Aquela, aquela cadeira. Acho que presidencial. Ele foi a primeira dama. Não tem a cadeira presidencial? Sim. Tem a mesa ali onde o presidente despacha, correto? Tem a mesa e a cadeira. Aquela cadeira ali, um certo dia eu fui almoçar com o presidente lá. E eu humildemente perguntei: presidente, o que, que tem nessa cadeira? Ele, tava, ele se levantou, estava indo para a cozinha comer. Na cozinha é um lugar ali, um refeitório que tem do lado da sala dele. Senta toda essa porra aí. <laughs> eu fui lá e sentei. Sério? Tenho foto e vídeo sentou Você sentou na a cara. cadeira presidencial, Por maluco? Por isso que eu falei que o Lula estava falando besteira: a cadeira é nova, é boa. Sentei. Pus a mãozinha na cadeira. Falei, ó, grava aí, porque se eu falar ninguém vai botar uma fé mesmo, então grava aí. Sentei. Eu sou cristão, cara. Graças Tô a Deus. os meus valores, correto? Aham. Uhum. Quando eu sentei ali, e, e você vê a vidraça, você consegue ter a visão ali para onde ele mora? Você vê aquele, aquela parte todinha, que ele despacha do terceiro ali. É terceira. Eu sentei na cadeira, o um cadeirão confortável, grandona marrom, visão. Cara, por um minuto ali foi questão de flash. veja assim, quando o justo governo o povo se alegra, mas quando o ímpio governa, o povo geme. E eu comecei a refletir naquilo, que é uma frase bíblica. Uhum. Eu falei, nossa. Mas o Bolsonaro não é santo. Ele é justo. Rapaz, justo é minha mãe. Eu vou Sei, não. não, não tem. Não eu vou, falar não. Pra você, eu vou falar para você, irmão. Vou falar para você, porque assim, uma coisa é ser espectador, outra coisa é atuar. Como espectador, que como espe justo. escuta, como espectador, você pode ter suas críticas, mas como jogador, o papo é outro. Eu tô te falando como jogador, ok? Uhum. Por que eu falo justo? Porque eu vi as ações justas que ele teve. Eu vi situações e momentos que eu falei: Meu Deus, eu vi a história do Brasil passar na minha cara, irmão. Sem ninguém falar pra mim. Amanhã eu posso pegar um livro de história e falar: Tá errado. Porque eu tava lá e o presidente era esse, o ano era esse. E ele fez isso. Você sabe que é um cara da periferia poder fazer isso? É surreal. Porque você conhece o ser humano com o poder e sem o poder. É o mesmo. Isso é raro. Então você, você entendeu. Você quer conhecer onde eu quero o homem, você dá ele poder, aí você Pronto. vai conhecer o homem. Ou dá um pouquinho mais de dinheiro, a soberba é. sobe. É. Ou um pouquinho de holofote, ele se perde. Deu pra entender? Então, assim, eu tive a oportunidade de conhecer um cara que pensava no Brasil. Ponto. Vai ter os pontos positivos e negativos, como ele mesmo reconheceu. Porque hoje nós temos um santo no poder o imaculado no poder que nunca erra, que nunca reconhece um erro. Que nós vimos o que aconteceu em Israel: mulheres e crianças foram vitimadas, e o cara não consegue sentir a dor daquela mãe que perdeu um filho. Eu conversei com um jornalista em Tel Aviv. Ela começou a explicar para mim o que acontecia. Eu vi vídeos que, se você pôr na internet, cai. Mas o cara não consegue... Não. Você não pode se defender. O cara entra na tua casa, mete a mão na cara da tua esposa, mete a mão na cara da tua filha, e você tem que ficar calado, irmão. Você é louco? Não existe esse lugar nenhum do mundo. A autodefesa. É do ser humano o instinto de defesa. Eu vou te e falar você não pode é. se defender. Então, assim... Hoje nós temos um imaculado, um santo que não reconhece quando erra. Cria crises onde não precisava criar. Eu Cria falar conflitos onde não precisaria criar. Entra em situações que era melhor ficar calada é só ir embora, fingir que não viu. Você viu que é só olhar. Uhum. É só olhar. Queria esse, ah, Ó, Eu tô vivendo a cabecinha de 2003 ainda. Mas o mundo é 2024. Aquela época não tinha internet. Eu pago para você, você fala bem de mim, acabou. Hum. Hoje não. Você é um cidadão comum, um empresário, um trabalhador, vem abrir um podcast, trouxe um outro cidadão comum, nós estamos falando de uma, é uma relação de comunicação de pessoas comuns. Tem voz, vai ser vício. Você tá entendendo? São de... pessoas comuns. E outras pessoas, do outro lado, de eu ver, cara, comuns. me identifiquei, por quê? Porque são homens e pessoas comuns. Falando para pessoas comuns. Isso nunca foi pensado. Cara, 10 anos atrás, ninguém pensava num negócio desse aqui, não. Mano, a gente tá discutindo igual aqui. Não é sentar na frente do William Bonner lá. Você percebe? Ali, ali é uma redação. É. Ali tem um diretor. Ó, se você colocar o A fora do A, eu te pego. Pode ler o TP. Ele sabe que é a maior hipocrisia que ele está lendo, mas ele vai ler. Ele é pago para ler. Você está vendo? Então assim, hoje nós, pessoas comuns, conseguimos levar a comunicação além das barreiras. Hoje você briga com uma televisão, com um jornal de audiência. Apanha, por... mas briga. Você está vendo? É isso, é comunicar. São, então hoje nós temos no poder um cara que é santo, imaculado, não reco... cara. Eu nunca vi esses caras reconhecer erro, nem sob pressão. Mas reconhecem. é porque tem uma galera que bate palma pra ele, pra gente tá errado, mas ele tá fazendo pro público dele. Você percebe? É pra, pra, pra algumas teia. pessoas. É, ele tá certo. Tem um monte de gente que bate palma. Pô, isso é líder. Ah, ele tá gastando muito. opa O líder precisa de gastar muito. Cara, ele tá atendendo o público dele. Agora é muito louco você. Que, um... que não questiona nada. Você tem um presidente que fez viagens para fora do Brasil, dormiu em embaixada, é... levava miojo na mala. Que às vezes não comia comida. Pra você ter ideia. Ele poderia pegar o Hotel Cinco Estrelas. Ele poderia arrebentar, irmão, ele é presidente. Mas ele falava, sabe o quê? O exemplo muda. Eu quero governar pelo exemplo. Eu fico, caraca, mano. Aí você fica assim, eu sou muito trouxa, ou você é muito esperto. O Lula chegou lá, irmão. É carrão, é cinco estrelas, é tudo top. Deu certo, trocar o avião já lá? Tudo, não, não trocou porque pegou escândalo, mas o avião ele gastava muito mais no chão do que subindo. Ele não é o Trump. Não é a primeira economia do mundo. E só isso aí gasta pra caraca. Você não tem ideia, isso aí gasta. E aí o que, que acontece? Você tem um presidente que dormia embaixada, cara. Aí é, dormiu esse dia de novo, né? Eu acho que não pode mais, né? Ele foi lá porque é convite, ele pode ir. É convite. Eu tive com ele na Argentina. Ele tava lá conversando com o primeiro-ministro da Hungria, trocando ideia. Eu tirei foto com o cara, conversei, vi. Vitor, bom. Trocou ideia. Relação de amizade, irmão. É, a gente já entrou na embaixada. Acho que qualquer já. pessoa... Qualquer um entra, irmão. Embaixada. Eu entrei. Eu entrei é, na não, embaixada. Não, por que, que eu tô falando isso? Porque teve... Pô, eles um... Um prazo pra ir pela dar satisfação, porque que foi lá. Cara, mas aquilo ficou tão ridículo, mas então não cara. pode. Porque você tem, se você tem que dar satisfação de alguma coisa, é porque, teoricamente, alguma coisa errada, você tá fazendo. Correto. Você não tem que dar satisfação mas de alguma coisa. Mas o Bolsonaro, certo? o problema dele, eu descobri, foi ter nascido. Só isso. O problema do Bolsonaro foi ter nascido. Não foi tentar atropelar uma baleia. Não, porque, mano, pelo amor de Deus, cara. Tá ridículo. A gente, a gente tá chato. Bolsonaro dá remédio pra Emma. Bolsonaro, né, capitão remedinho. Bolsonaro. Passou do lado da baleia. Bolsonaro, passou na minha embaixada. Cara, só tem Bolsonaro no país. É isso aí, eu vejo e eu acho roda pra caralho. Tipo assim, são várias coisas tá chato, e nunca, nunca prova nada e é, tá tal. A gente pega aí é o caso chato. da Marielle aí. Pô, é, grande, né, pô, fudeu porra, com o Bolsonaro, né? Fudeu com o cara. Fudeu. Foi quatro anos escutando. Que o cara era miliciano, que o cara tinha culpa, que o cara tinha matado, que o cara era mandante, que ele era vizinho do assassino. Quatro anos você escutando a mesma história. Quem falava e isso? E aí, prova: ninguém tem retratação. Aquilo lá fudeu com o cara. Você não vê um pedido é? de cê desculpa? Você pega essa parada não aí do Twitter falar, agora, mano, porra. Se isso já tá rolando há muito tempo, e aí? E aí? Quem cê... divulga o cara não pode falar? Você já parou para imaginar se o Bolsonaro tivesse morrido na facada? Não. Ele seria enterrado como mandante do crime de Marela? Não, ele teria sido enterrado como mandante do crime dela e do dele próprio. Porque a facada dele também nem ter. Foi um jogo Fake. político. É. Ele sei. mesmo cê, deu a facada Você consegue entender na insanidade? Não, o o, o gesto falou aqui, ó, ele ainda é miliciano. Cara, eu não tô falando se ele é ou se não é. Eu tô falando que a parada da Maria não tem nada a ver com o cara. Correto. Tem nada a ver com o cara. A gente tá falando outra coisa aqui. A é parada por... da Mariana tem nada a ver com o cara. Tá aí, ó. Tá provado. Tá provado. Mas você sabe é disso outro... que a gente tem que falar. Prejudicou o cara na campanha ou não prejudicou? Prejudicou. Muito. Prejudicou. Isso foi usado contra ele. Foi. Então teve intervenção? A campanha teve infiltração? Teve. Teve. Porque prejudicou o cara. Agora, como é que es... como a esquerda vive de narrativa, hum. eles querem colar nova narrativa? Ah, então ele é miliciano. Acabou a graça. Não dá mais apelo falar Marielle. Acabou a graça. Aí quando ele descobriu quem foi o mandante, piorou. O cara fazia campanha pra quem? Putz, que merda. Bafa o caso, irmão. Agora eles não têm aqui que se apegar pra criar uma nova narrativa. Então, o problema, Acabou. o problema que eu vou te falar é muito pior do que isso. Você pega lá, por exemplo, ah, o Bolsonaro foi na embaixada. Eu quero que venha cá, eu quero que lhe dê satisfação. Mano, você sabe quanto custa o judiciário? É o mais caro do planeta, é o nosso. Então. É o mais caro. Aí você pega onde a gente mais injeta dinheiro pra parar, pra ficar vendo o que, é que esse cara tá fazendo. A gente não tem que resolver problemas reais, não. É que a eleição. O eles dinheiro es... é nosso, eles... porra. Mas eles esqueceram que a eleição passou. Esse é o problema. Hum. A gente tá parado no. Meio é por... achar, a gente ainda é... tá parado naquele ambiente político. Passou a eleição, já acabou. Lula é presidente, vocês não queriam? Vão curtir. Mas eles não vão conseguir curtir Esquece com uma o... sombra desse tamanho Esquece. do lado. Porque ele sabe que o cara transfere voto. Sombra ou luz? A sombra, né? Que é diz, diz as pessoas que o Bolsonaro é a maior luz que ele existe. É, não é ele, que ele apaga eu, as pessoas que estão ao lado dele. Não. Pelo contrário, ele, ele põe essas pessoas. Põe. Quer pegar? Quem o Lula fez de sucessor? Me dê o um nome. A Dilma. E depois? A Haddad. E depois? Agora a Janja. <laughs> Sai, pô, tá perguntando, tá, tô tá te mostrando. <risos> Sozinho. <laughs> <laughs> Ministra <lá>. Janja. <laughs> você vai fazer, troca o sofá do Bolsonaro, troca a cadeira do Bolsonaro e a cama do Bolsonaro. Não, você entendeu? É, você, cara, pega um, você pega um presidente... A Dilma, a Dilma é a maior prova que quem mandava ali não era ela, é, né, Lula, velho, Lula, porra, você ah, pega aquele áudio ali que, que o Moro <laughs> liberou ali, né, é. porra, né, ó, não tô inventando nada, isso existe, não é uma coisa da minha cabeça, tem um áudio... Que, o Moro também quebrou as perninhas, né? É, porra, mas você vê naquele <laughs> áudio ali quem que mandava, quem que tava mandando na, Lula, toda, todo esquema, sempre o cara que mandou, Vou te dar aí, vou, né? vou te promover aqui, beleza? Lula. Você pega entre Haddad e Manuel W., quem que manda? Quem manda é o cara. O cara faz isso, faz isso e ninguém dá pitaco. Né? A direita hoje entende que nós temos um líder. Por mais que você queira ou não, a gente tem que aprender isso. O que é liderança? É isso que nós temos que aprender e acabou. Quando você aprende que você tem um líder, ele é o chefe da empresa. Quando você aprende que ele é líder, há um respeito e uma hierarquia. Por que ele manda? É, o pre... é necessário para dar ordem, senão vira a casa da mãe Joana na empresa. Uhum. Ninguém manda nada, vira casa da mãe Joana, empresa. Você não vai delegar para o cara falar: oh, você agora é o gerente, você agora cuida da recepção, você cuida do, das contas. Não, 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 não. Não tem líder aqui. Vai virar o quê a empresa? Fala para mim. Uma zona. Simples. Tem quebrar. Simples. O que acontece hoje é que a direita começou a entender o seguinte: o Bolsonaro ele, é, ele, ele faz muito mais do que ser uma luz, ele te dá a luz. É diferente do Lula. O Lula não gerou sucessor, gente. Quando o Lula morrer, acabou o PT. Acabou o PT. Quando vai tombar, acabou. Quem é o sucessor de Lula? Fala pra mim. Não tem. Quem é o sucessor de Bolsonaro? Filhão, eu posso abrir um leque. Você pode pegar a Michelle, você pode pegar o governador Tarciso, você pode pegar outros nomes. É o governador de, de Santa Catarina, o Jorginho. Você pode pegar o Caiado. Eu te dou um leque de nomes. Deputados, senadores. Ele criou um leque de nomes. Tarcísio ele pegou um cara que era. Você fala a história dele, foi com o PT lá atrás. Uhum. Trouxe ele para o Ministério da Infraestrutura e colocou. Tarcísio hoje é só é o governador do maior estado do Brasil. A maior economia do Brasil. Ele pegou pessoas que não eram nada. O Jorge Seife, ele era ministro da pesca, secretário da pesca. Você vai ser senador. Virou senador. Damares, senador. Tereza Cristina, senador. Não, não, você vai ser deputado. Vem aqui. Pegou o astronauta em São Paulo? Não, ele não vai ser. Viu quantos votos? Uhum. Milhões de votos. Ele tem uma visão política e um faro. Você, o cara tá... Meu, eu nasci, ele já tava lá. Então ele sabe o que fala, politicamente, que ele conhece o dentro do negócio. Foi o que deixou ele resiliente os quatro anos mesmo, tomando fogo 24 horas de dentro. Bolsonaro hoje tem um grupo político. Bolsonaro de 2018 para 2019, ele não tinha um grupo político, ele era você sozinho, alguns, agora você vai ter que montar o um ministério, você vai ter que montar pasta, o bagulho é do tamanho do mundo, irmão, você vai demorar ali um, você vai lá. Agora não. O Lula chegou no primeiro ano, foi lá e já tomou tudo. Tomou os ministérios, tomou as... Os... Você viu que ele foi tomando tudo, né? Grupo político, irmão. Você joga os caras pra correr com você. Você não é idiota. O Bolsonaro, quando entrou, não tinha. Você tá, você tá cobrando algo que é impossível. Você não tem 17 mil cargos de confiança? Você não tem 17 mil amigos de confiança? Você não tem. Você vai pegar os principais, infelizmente, irmão. Aquela, aquela companhia, aquela... Secre... Não tem jeito. E aí tem um sabotes internos. Você acha que não teve sabote? Em ministério não teve vazamento de informação para a imprensa. Vazavam uns negócios que eu falava: pô, como os caras vazam um negócio desse? Você entendeu? Uhum. Então não dá, irmão. Você entra num campo minado do caramba. Cara, se ele voltar, ele vai se ferrar do meu jeito, sabe por quê? do meu jeito que ele se ferrou. Aí, tinha, cê... 20... Não, tinha 20 anos que a eu galera que tava não lá. Eu tô não, ele não volta, mas cara, qualquer um que voltar no lugar dele. 20 anos que... lá montando o um esquema, sabe? É 17 mil cargos? Não, são muito mais. É tem, muito outro, mais. tem outras situações. Confiança, ele gente... vai pra lá, Terceirizados, tem terceirizados, é, é infinito, é né? infinito. É infinito. Infinito. Tem 20 anos que os caras tocam essa máquina. Qualquer um que entrar lá que não tocar a máquina do mesmo jeito vai cair, porque a máquina é muito grande. Mas observa, você está falando a máquina de que período? Esse agora. Não, porque não. agora não são Existe, mais então, 20 anos, agora são 24 anos. Não, não, escuta. Existem períodos. Existe uma máquina no período Temer e Dilma. Existe uma máquina pós Temer e Dilma. Sim. Ok? A máquina pós Temer e Dilma, máquina Bolsonaro. Essa máquina expôs muitas coisas que nós não sabíamos, que nós nem imaginávamos que acontecia. Ele expôs, expôs. E quando ele expõe, desse jeito, fica difícil. Porque o Lula que ganhou com 60 milhões de votos, uma diferença mínima de 2 milhões e pouco, não tem a popularidade que era para ter, que era para sair, multidão, era para convocar, abrir live, milhares, milhares, sem 200 mil pessoas assistindo. Por que não tem? Cadê? Não disse, alguma coisa mudou, filhão. Dos 152 milhões de eleitores que tinha em 2022 para 23, se você pegar lá, teve o quê? O Lula teve 60 milhões? 94, 92 milhões não votou no Lula. 59 Bolsonaro e 40 e poucos milhões no meio não ganhou por maioria, irmão. Quem ficou no meio aqui está tomando ferro agora. E quem votou na ilusão da picanha no saudosismo? Sumiu. Não Esse povo estaria com o Lula nas ruas. Esse povo tá arrependido. Envergonhado. Você acha que o Isentão também tá arrependido? O Isentão, ele, fez um, ele, teve um, ele teve um processo de tipo assim: eu não sou Lula e eu não sou Bolsonaro. Você é quem? A pior coisa que existe no homem é quando ele não tem decisão. Eu, ó, eu vou jogar com você. Mas a gente vai perder. Irmão, eu escolhi um lado. Não, ah, vai perder junto, beleza? Mas eu tô jogando no seu time. Agora eu vou, não vou jogar com você, porque você é feio, não vou jogar com você, porque você não é legal. Eu vou ficar aqui. Alguém vai ganhar. O Inzentão, que pregou o voto nulo, ele simplesmente votou no Lula. Só isso. Ele levantou a bandeira pro Lula. Porque a pior coisa que existe no homem ele levantou é a indecisão, que eu não sabia qual, né? Se fosse Bolsonaro, não, bandeira Bolsonaro. Entre um ex-presidiário é e um capitão, você vota em quem? Fala para mim. Tem que ser o capitão. Então, pronto. Não tenho o que ficar em dúvida. É entre um homem de bem e um ladrão, vota em quem? Mas é que a comparação não, não era essa, tá? Não. É um Marte. Porque criaram uma gestão, narrativa é um para um vingar uma terceira via que não existia porque estava polarizado. Mas eles é. queriam uma terceira via. Aí a turminha, para não dar o braço a torcer, fez o quê? Eu não sou Lula, eu não sou Bolsonaro. Ah, mas eu tô aqui. Essa turma tudo tomou no Foi, ó. Será? Tomou, irmão. Tomou. Porque tem de isentão arrependido aí que não quer declarar, mas fica dando bracinha a torcer, fazendo isso. Às biquinho? vezes eu acho que individualmente pros caras foi bom. Não eu foi. vejo muito isentão, assim, por exemplo, de YouTube. Que o cara, ah, não vou nem ali nem aqui. Mas com a vitória do atual presidente, o canal deles voltou a crescer. Você pegar aí. Às não tá crescendo, não tá ganhando grana. Duremberg o é dinheiro, cresceu, o é, é. canal do, do Nando cresceu. Não, mas você e vê... Tava caindo na época do Bolsonaro. Por que caía? Porque ele tinha uma ala bolsonarista, quem hoje apoia é petista. Você vê, então. Se há um crescimento. Você vê que trocou o. o Sabe por o isso público? que eu falo assim? Será que o cara fez um, uma jogada ali? O cara. Não existe pô, jogada, existe o, fez o seguinte. Fez cálculo. Existe pro, o seguinte, de, ó. Dele. Eu quero isso. Eu não vai ter. Então tô fora. Irmão, quem pulou fora do Bolsonaro é que queria mamar uma teta. Ou queria morder alguma coisa. Ah, esses caras não queriam mamar na teta. Você acha que não, irmão? Você não quer nada, não? Você acha que queria? Não, irmão, se eu tô lá até hoje... Você pediu alguma coisa Nunca pro pedi, nunca fiz questão Tentou disso. Tentou mamar na teta? Eu tive a oportunidade, se eu quisesse. Então por que que esses Cargos... Cara... Eu tenho que... influência, você tem que, que eu tenho influência. Qualquer deputado vai querer me dar um cargo, porque eu sei trabalhar com internet. Qualquer senador vai me dar um cargo, irmão. Dependendo, eu já recebi convites altíssimos para trabalhar. Eu trabalho para mim, se eu ganhar mil hoje, beleza. Se eu não ganhar nada amanhã, beleza. Se eu vender um bagulho em meio, porque eu sou livre. Mas você acha que você o entendeu? cara que pulou fora é porque ele queria alguma coisa grande? A grande ali e não maioria teve. queria chupar a teta a sangrar o velho e o velho falou não. E eu falo isso sem medo de errar. Prota. <laughs> pô, todo mundo que pulou fora queria o quê? Joyce. Todo mundo, irmão. Todo mundo que pulou e deixou o Bolsonaro porque ele não deu o que pedir. Só isso. Ele não estava no debate presidencial. Não tinha uma senadora Soraya tronick que ganhou usando o nome do Bolsonaro. A senadora do Bolsonaro. Você viu o que o Bolsonaro falou na frente dela? Ou não te deu os cargos, né? Pronto, irmão. Simples assim. Acabou o assunto. E o Lula? O Lula é político. Ele dá mesmo. Dá mesmo, entrega mesmo, irmão abre a porteira pega o boi e leva a vaca junto mano é mas, dele sabe, eu, eu tava conversando não é ele. Ele tem que dar é assim <laughs> eu falo é sério dá mesmo, é dar mesmo eu não tem dó eu, eu tava, de... não, é dele. Eu tava <laughs> conversando esse negócio com o Robertinho né esse dia eu tava vendo um, um vídeo do Arthur Duval já veio aqui trocou ideia com a gente e no vídeo ele tava falando falando cara todo mundo que tava com Bolsonaro se ferrou todo mundo cara tá preso, o cara se fodeu, o cara tá por agido. Quem abraçou cair, o Bolsonaro eu... se ferrou. E quem abraçou o Lula tá bem. Né? O Lula honrou esses caras. Né? O cara saiu da cadeia, o cara tá rico. Né? Eu vi falando isso no vídeo dele. E, cara, a hora que ele falou isso aí, foi como um demérito, assim, sabe? Tipo, quem tá com o Bolsonaro se fode. Não, Mas eu, eu fico pensando assim. As, viajando nessa história assim, será, será que é isso mesmo? Porque assim é muito fácil você me pedir alguma coisa e eu falar que eu não vou, e aí você vai se ferrar sozinho. Observa, você vai falar assim, pô, todo mundo que tava com o presidente se ferrou. Beleza. Soldado soldado morto vale para alguma coisa? Vamos ser sincero, vale? Não. Agora um não. soldado inteligente vale? Claro. Vale porque ele é inteli. Algumas ações que foram provocadas e ocasionadas foi com extrema responsabilidade individual. Eu não, posso, não é porque eu te apoio e faço cagada e pago um preço que você é culpado. Você tem filho? Se seu filho fizer uma merda agora e for preso, a culpa é sua ou dele. É dele. Então pronto. É justo o filho jogar a culpa no pai? culpado é meu pai? Se eu sei que quando roubar é crime, simples assim. Algumas ações que foram tomadas, você tem que ver que cenários eles mudam. E quando você tem cenários que mudam, você também não pode ser louco. E algumas ações que eu vi foram ações inconsequentes. Se eu estou vendo que ali está difícil, para que eu vou provocar onça com vara curta? Isso é falta de inteligência. Primeiro eu cresço, depois eu pego a onça, pequenininha ela me come. Isso eu vi acontecer com muitas pessoas, por falta de inteligência, se ferraram um monte. Por ficar em cima do muro, se ferrou um monte. Então quando alguém rotula, ah, todo mundo que estava em torno do Bolsonaro se ferrou. Mas você já parou para pesquisar o que, que eles fizeram? As ações que eles provocaram? Os vídeos que eles fizeram, as ofensas que eles deram, os ataques que eles deram, eles deram munição pro cara pegar, irmão. Eu quero te pegar, você tá me dando munição, eu vou te pegar. Você tá justamente fazendo o que eu quero para te pegar. Eu vou te pegar. Agora não é justo eu falar que todo mundo que tá em torno do cara não é justo. É consequência. É querer arrumar um culpado para para segurar o BO. Não, eu tô preso aqui, mas o culpado é meu pai. Pô, meu pai, papai. Não, não, não. Foi você que foi lá e fez a merda. Então você tem que assumir as merdas que você fez. E eu vi muito inconsequente, cara, na internet, criador de conteúdo, jornalista. Eu vi muito inconsequentes que não dão um braço a torcer, mas viram que errou. Eu vi políticos inconsequentes que fez cagada porque não usou inteligência. Não era o momento de eu falar que você é feio. Já passou. E aí você entra no hype, no radar. Se eu tô no radar, eu vou fazer merda para quê? Fica na sua. Acabou assim, o assunto. Já já o cenário muda. Isso é história. O cenário sempre muda. Cedo ou mais tarde isso vai virar, filho. É geopolítica, é cenários, há interesses. Com, quando bate interesses e conflitos, é o que está acontecendo hoje. Uhum. Tem mega empresário que já não vai apoiar mais a esquerda na próxima. Estão sentindo, perderam bilhões, perderam muito. Tem outros que vão ganhar. Mas qual é a maioria? A maioria vence. Os caras sabem manipular exatamente do jeito que eles precisam. Então hoje, eu vejo. O que é... você acha que vai dar nessas eleições municipais que vai rolar agora? Oh, o maior medo. O maior medo hoje do sistema em si, que quando eu digo sistema, é aquele corpo que entra hoje na política, que é a esquerda, a antiga esquerda, que tá calejada, que já não mobiliza mais ninguém. Tão enfraquecido. Quando você tá fraco, você tem que pôr a força. Você perdeu o poder de persuasão. Eu tô fraco. Então, cala boca. Deu pra entender? Uhum. Então você já mostrou fraqueza. Você não mostrou força e altivez. As eleições para conselheiro tutelar, você viu o que aconteceu? Arregaço que deu? Sim, sim. Irmão, aquilo foi um tapa. Aquilo Sim. acende um alerta gigante. Porque a base que faz vereador foi a que mais arrebentou. Deu pra entender? Uhum, cinco uhum, mil e uhum, poucos municípios uhum. no Brasil que nós temos hoje tá polarizado. Então, ou você é de A, ou você é de B. Não, mas eu sou bonitinho. Não cola, irmão. Você tem, tá, tem que jogar em um time. Aí nós voltamos de novo. Vocês jogam em qual time? Você vai ter que jogar em um. Você não pode ser o gandolo para pegar a bola, você tem que jogar em um time. Está polarizando cada vez mais. Qual que é o medo da esquerda hoje? É que se repita o mesmo cenário com os conselheiros tutelares. Você não precisa ganhar todas as prefeituras. Você precisa ganhar as prefeituras. A direita descobriu isso. Então você vai ver tiro porrada de bomba para todo lado. Você vai falar assim, mas e boa porque as prefeituras? Porque tem a prefeitura que é desse tamanho, mas o PIB é desse tamanho, irmão. Você pode ficar com cinco. Eu só quero uma, que vale por 10. É isso aí, Cascarinho. Você tá entendendo? Irmão. O jogo é esse. Mudou. Nós estamos vendo o cenário. Nós estamos vendo o cenário. E a esquerda viu o quê? Mano, já era. O que o co... que Lula fez em São Paulo? Tirou o PT, irmão. Não é besta. Deixa o bolso. Põe a divisa. Quem se perder não perde o PT. Perde o pessoal. Não é besta, irmão. É. Penso... Algumas prefeituras, ele, tá, ele tá tirando dele pra não seguir mais jogando. Porque sabe que não leva. Passou pra porra, Mas não leva. E não tá se queima. Então, assim, hoje a esquerda tá assim, cara, se essa turma fizer um arregaço nas prefeituras, como fez nos conselhos tutelar, eles vão vir com sangue nos olhos. E essa turma vindo com sangue nos zóio vai eleger uma porrada de deputados e senadores. E essa turma de mais de 60 milhões de brasileiros que apoia esse capitão aí, eles entenderam que tem que mexer no Senado Federal. Tá e boa, se né? você jogar um cara lá que fala, irmão, não devo nada para ninguém. E eu virei presidente do Senado dá merda. Você conseguiu dar merda no cenário político. Esse Porque é o cara que vai lá. pegar a você e vai falar assim, irmão, acabou. Então todo o sistema hoje está agrupado para não deixar isso acontecer. Exato. Eles já sabem, ó, viram aonde tá. Eles viram onde é o problema. Nós vimos que pensamos que o problema era trocar o presidente. Não era só o presidente. Achamos que o problema era mudar o Congresso. Câmara dos Deputados. Mudamos. O problema não tava lá. Descobrimos que o problema sempre teve no Senado Federal. E aí, diga para mim. O Senado é mais fácil de mudar do que o Congresso. O Senado rege. Mas ele é mais fácil de mudar do que o Congresso. Eu sei. E aí o que, que acontece? Os caras viram o quê? Se o Bolsonaro repetir a mesma votação que ele repetiu, uhum. porque tem estado que ele vai fazer dois. Gente, você é conta. Fora a migração que vai ocorrer. Já teve um que já veio pro PL. Que era, acho que o Exalci, que era do PSDB, já pulou pro PL, já tá no PL. Mas vai ter mais migrações. O PL pode ter uma base que o apoia e a quantidade suficiente para eleger um presidente do Senado Federal. Aí, irmão, você pode sentar aqui escrever e me chamar para a live 2. Aí acabou. Eles já viram isso. Eles não querem deixar isso acontecer de jeito nenhum. Aí, pra mexer um pouquinho na política, o Trump tá liderando lá, você teve lá fora. Uhum, ele vai não. levar aquilo aí, só. Mano, só roubando matando velho? O que, que você acha que vai acontecer aqui? Fala pra mim. Cara, a gente, eu e o Robertinho, a gente teve com um velhinho lá na, na Flórida. E conversando com ele, ele falou assim: Mano, minha família, nas últimas eleições foi tudo Biden. Essa eleição agora é tudo Trump, velho. É tudo Trump. E todo lugar, eu andei 800 quilômetros uhum. nos Estados Unidos. Eu saí de Atlanta e desci até Orlando. Cara, todo lugar que eu parava é Trump. Todo lugar que eu vou é Trump. Eu rodei Virgínia, Washington, DC, Maryland, Orlando, Miami, Trump, irmão, Nova York. É. Que lá é esquerdista a Nova radical York, também? Mano, eu entrava numa quebradas ali, Nova York, tem a Times Square ali, tem uns barzinhos que vende o bagulho, entendeu? Uhum. Eu dava um rolê ali em, em um rolezinho mais profundo, você vai entrando, você vai tá vendo que o pessoal já tem uma consciência. O bagulho né? lá é bom? Mano, você é louco. os caras fumando só a sua cara lá e te deixam pipado. <laughs> e tudo trampa, é tem campo, Nova York que trampa. Quando campo, você aí. cai pra. É... Como é que é o nome, caramba? Você tem a ilha aqui, Manhattan, mas tem aqueles bairros do lado, lá, esqueci o nome. É, eu fui pra três ali. Caraca, eu tô com esquecimento do caramba, hein? Eita, agora você já tá andando mais que eu, não conheço lá tudo, não, hein? Não, não, é. É Manhattan, a ilha, aí tem um outro lado. Eu fui pra aqui, um lado de lá e fui pro lado de cá. Eu fui pros dois lados. Tem um amigo dos dois lados, eu fui pros dois lados. Eu esqueci o nome lá, mas é bem famoso, bem uh -huh. conhecido, então tem brasileiro. Cara, a galera ali é só Trump. Mas é, mas é, geral. Então assim, você consegue sentir. Aí eu fui com um amigo meu que foi desenrolando em inglês: Trump ou Biden, man? Trump, Trump. Os caras que servia. Uhum. -huh. É nem Eu sou Cara. Só teve uma pessoa que eu perguntei que não falou. Ela era um atendente de um lugar lá. A gente perguntou, então tá, aí ah, é foi, tá? né? é. verdade, Ela foi, né? É verdade. Ela riu, riu, eu falei é. assim: ela não pode falar. Não, não pode tá dentro da empresa, dentro da empresa não, aqui, Isso, da empresa, eles não ela falam. fala. Não fala. Dentro dos é. lugares elas não falam. Tipo Correto. assim, ah dando no de um supermercado é que é o quê? e não, quando ele responde responde na moralzinha assim ó é, uhum. é, e ela, tava, é, na mo... ela é. tava doidinha para falar <laughs> não, <eu> tava <laughs> ela, ria, assim, ela tava ah, doidinha não, assim então mete formigada. o Trump, ela já dá alegria não, não você já foi pegada assim falou não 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 não, não. não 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 você já imaginou o Trump? entra o Trump falou o seguinte eu não vou perseguir ninguém Eu só vou devolver na mesma moeda é o que a direita precisa aprender devolver na mesma moeda no mundo inteiro devolva na mesma moeda porque se um dia eles entrarem, eles vão te respeitar. Não mexe não, porque se ele voltar, ele vai pegar. Vamos fazer o um jogo bonitinho. Entendeu? Vamos criar um uhum. código de honra aqui. É, não mexe ali não. Não vamos abusar não. O que o Trump vai fazer? Não vai perseguir não, irmão. Só vai devolver o que vocês fizeram comigo. Ele avisou, mano. Ele falou, relaxa. Você já tomou processo? Ah, tomei uma porrada. Você já processou tá ali, alguém? <laughs> Também. Legal. Claro. Conservador, irmão ser uma porrada de rede social. Devolveu na mesma moeda. Eu, eu, eu acho, eu acho que tem que ter esse rolê assim, sabe? Claro que tem. Que muita gente toma processo e não tava fazendo jornalista nada. Jornalista chegava em mim e me enquadrava. Você tem que dar notícia porque eu tomei café com o Bolsonaro, eu era obrigado a falar com o filho da mãe que queria. Falei, irmão publica, eu vou te meter um processo, eu vou no seu CPF, infeliz. Se é jornalista eu também sou. Vai lá, publica. Tô esperando. Aí peidava na farol. Porque eles têm colhão para falar ali. Vai para cima para você ver se não vão, irmão. Você mete um processinho ali, toma, vai responder, vamos lá agora. É a direita aprender a judicializar tudo, irmão. Se você me processa, eu vou te processar é, também. É. Vamos travar a máquina. Já que... é, vamos travar o judiciário. Pronto. Você manda 10 daqui, Pronto. eu mando 10 daqui. Acabou o assunto. Então a direita está aprendendo a fazer isso. Porque, Mas a porque... esquerda ainda faz muito melhor. Por quê? Porque eles estão muitos anos operando a mesma máquina. É. Se você está muitos Sim. anos dirigindo o mesmo carro, você é bom, irmão. Eu comecei a pegar o modelo do carro agora. Eu vou apanhar na curva, eu vou apanhar na reta, eu vou apanhar na redução. Mas daqui a pouquinho nós tá correndo igual E você abre mão de algumas armas que são injustas, né? Tipo Exato. assim, porra. Ah, não vou jogar com isso aqui que é injusto. Não. Mas aí a hora que você vê, você tá se ferrando, velho. Por isso que eu te... Ah, não vou usar. Cara, nossa, eu nem tô acreditando que eu vou falando isso aqui, velho. eu sempre fui contra, assim, mas ah, fundão eleitoral. Não vou usar fundão eleitoral, porque. Eu não... ia te falar a mesma não coisa. Rola. Aí eu pago cara. de bonitinho, o esquerdinha pega um trilhão, passa de carreta em cima de mim. Usar, e eu tá cara de bum, tem que usar, mano. Tem que usar, Na ah, é, verdade, é, tem que é, acabar é, com a é, merda. Não vai acabar. Não, não, se... não. mas observa. É, é, não, é, não, não, é uma hipocrisia. Não, não, acabou? Foda-se, irmão. Você usa e lá dentro você briga cê cê pra acabar. Você usa e lá dentro você briga pra acabar. Pra a regra do jogo cair igual voltar todo mundo. Mas você tem que entender o seguinte: a política em si é feita de injusta pra pessoas boas não entrarem mesmo. É. Ela já é injusta. Tem que entender isso. O que rola hoje na política é o seguinte: o cara chega e fala que eu sou conservador, sou bonitinho, uso talquinho, né? <coughs> Dá um tapinha pra rotar. <coughs> Deus passa pra minha liberdade, eu não vou pegar o fundão. Eu não vou pegar, eu não vou querer receber. Aí o cara de esquerda pega o fundão todinho, mete uma equipe de 300 e você fica com a cara de idiota sozinho com o um folhetinho na mão. Ele vai passar em cima, de se marcar até você votar nele. Deu pra entender? Uhum. Aí depois você quer um tema de santo. Eu não vou pegar o meu salário porque. Eu não vou pegar nada porque eu sou diferenciado. Ô, irmão, pode ser um otário. O cara vai te dar um tiro de 12 e você vai ficar dando de no cara, irmão. Você é louco? Ah, você usa tudo, eu vou usar tudo também, filhão. Você vem com tudo, eu vou com tudo. Você quer pra cuidar de Chico daí Francisco também? Me dê, dê minha parte aqui, vamos para arrebento. Hipocrisia, Não vem pregar hipocrisia aqui, não. Porque a gente nunca vai ganhar dos caras. É um jogo injusto. Aí você quer pegar uma de santo? Eu, ia e eu não vou pegar é porque eu, sou uma, sou, eu quero tudo e eu vou brigar igual. Os caras vão me dar tá eu Mesmo fazendo isso, você já tá desigual, mano. Mesmo fazendo isso, você já tá desigual. Os caras têm... Sei lá. Vamos lá, igual eles falavam na época lá, 2018. Ah, as redes sociais, as redes sociais, redes sociais. Gabinete do ódio, gabinete, <laughs> do, gabinete do ódio. Mano. Gabinete do ódio Olha é Olha essa parada da choquei que virou ali. Gabinetão do ódio, Olha a quantidade de pessoas divulgando Amém. a mesma informação, bombardeando Amém. o brasileiro o tempo todo com informação falsa, cara. Olha aí, a choquei tirou, tirou do ar mais uma vez hoje. Hoje ela fez uma postagem aí, tirou, tirou. do ar. Mal fez o print. Que tipo, ah, a, Su... Su... é, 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 o print é eterno. Esse cara né? é muito feio. Mas se o ah, Musk não atendeu o pedido, ele é. vai receber busca e apreensão em casa. Nossa. Ah, que vergonha, velho. Que Nossa. vergonha. Você tem idiota que acredita. Mas que precisa, aí você vai ver isso, tá replicado. Cara, Lá, é. tá replicado em todos os outros. Todos os outros. Funciona. Sei. Eles estão fazendo, não é porque eles é doido. É eles estão fazendo porque funciona. Eles não querem pegar todo mundo. Eles não não querem quer pegar só uma parte. Ó, peguei aqui, peguei aqui. Só 60%. Tem um, <laughs> tem um que vai rir. <risos> <risos> Vocês é o um idiota. Não, esse cara que tá aí não é problema pra eles. Esse que é o cara que vai ler e vai falar assim, ó, vai pegar mesmo. É, é, tem muita Alexandre. gente que É, esse que é o cara que eles querem. Tem muita gente que cai nisso, agora é observa. E a direita não usa essas ferramentas. Tinha Mas que usar. Tá começando a usar. Tinha que usar. Tá aprendendo. Tinha tá que aprendendo usar. Porque você viu? Ali o que a direita tem que fazer agora é meter uma CPI para arrebento, irmão. Pau de arara. Não tem não meio pô, termo, mãe. Não põe. Pau, Pau de, de arara, arara CPI, Fe... vamos pro arrebento Fe... Não adianta, os caras não estão tá fazendo. Eu vou te falar. A gente tá com a Já maioria. Já era pra ter feito, eu não tô vendo muita A menina morreu, criaram a fake. Eu não sei que rolo tá parado ali, porque mexe com muita gente poderosa. Você pensa que não muita gente grande tá ali, senão eles não estariam ali. Tem isso também, tá? Cara, mas o Congresso também não tá fazendo nada. Não, é que esse Congresso aí, nós temos tem o seguinte: nós temos o um Lira de um lado. Temos eleições esse ano. O Lira, ele foi um cara que cumpriu mais com o antigo presidente do que o Maia. Uhum. Entendeu? Era um cara aqui. Ele tá num governo agora que ele tá meio tipo assim, né? Ali é, você tem 100 parlamentares. Se cada um conseguir um amiguinho, é 200 votos. Tá uhum. ali é votos. Sim. Você tem que montar um grupo ali pra próxima pegar vice-presidência ou pegar a presidência. É por isso que é muita treta Brasília. Porque quando você tem poderes que são harmônicos, mas cada um na sua, você é presidente de uma casa, ele é presidente de uma uhum. casa, o é de uma casa. Se nós três não tivermos uma sintonia, esquece. Você manda no seu país de um jeito, ele manda é. do outro, eu mando de um. Então tem que haver essa sintonia pra a máquina andar. Você entendeu? Então assim, hoje você tem o um Lira, o Lira tá ali meio na dele ali, já tá acabando o mandato dele aí, daqui a pouco vai embora. Aí você tem o um Pacheco, que tá ali desesperado tentando arrumar um esquema ali pra ser governador em Minas. Aí o Lula prometeu o céu, o céu e o, a terra pra ele. Aí é um presidente assim, morno. Que ele tá vendo acontecer, mas não fala nada. Então, assim, não tem presidente do Senado Federal. Não tem. Não tem. Os caras viram que pode passar, a porteira está aberta. Por que está acontecendo guerras no mundo? Você não parou para se perguntar ainda? Por que atacar Israel? Porque tem um presidente morto nos Estados Unidos. O Biden é uma misericórdia, ele só cai. A polícia secreta dele é para investigar o buraco, onde ele vai passar e a hora que ele vai cair. Para ter alguém para segurar? Só pra isso. Ele representa a fraqueza da maior nação do mundo. Você olha pro Biden, você não vê força. Você não vê altivez. Você vê um homem debilitado e fraco. Então por isso que houve guerra. Você acha que é por conta dele que estão tá, todos esses é, conflitos mano, rolaram? Assim. O Biden ali é um vassalo. É um coitado. Os caras olham pra ele, não deixou nem a camala a a uhum. lá tomar o lugar dele. Ele quer disputar de novo. Você olha pro Trump, você vê a altivez. Um presidente, pô. Meu país, meu povo. Você vê o cara deixando os imigrantes arrebentar os Estados Unidos porque ele quer voto dos imigrantes. Tem amigo meu que tá esperando a documentação lá. Sabe o que tá acontecendo? Você que tava na fila com tudo certinho para chegar, você não vai receber o imigrante que pulou a fronteira, o dele já tá pronto. E Por que será? É voto. Não é então eu vou implodir com voto. Deixa eu implodir o país. Caralho, velho. É, irmão, o bagulho é louco. Eu conversei com um amigo meu que é do partido do Trump. Ele tá fazendo agora a campanha do Trump. Ele esteve na casa do Trump, lá em um, em, um não, em Orlando. Tem um nome lá, esqueci o nome. Ele teve lá. Ele, a mãe dele, conversei com ele. E o que tá acontecendo hoje é o seguinte: o Biden tá deixando tudo, a porteira aberta para tentar pegar esses votos para ele. Por quê? Porque o americano não é que nem um brasileiro que acreditou na picanha. Não, não, ele viu que tomou um bonde. Por isso que você mandou 800k lá teve dentro. teve aquele pau lá na fronteira lá com o estado, falou o assim. O Texas aqui falou que você não vai entrar aqui não, fecha aqui tudo pra fora. Fecha tudo, é. Você é. entendeu? Porque uhum. Porque os caras os caem cara cai, uma. Pra vez. ele era interessante esse imigrante é, claro. lá dentro que vira voto pra ele. Por que você não vê ninguém ah, fugir véio, pra Cuba, irmão? Véio. Ele não tá nem aí, tá sabotando o país de dentro pra fora. Tudo pelo poder ali. A desgraça do poder. Isso não é um poder, é uma desgraça. Putz, cara. Por isso que você tá vendo o Trump arrebentar. Eu tava no CPEC agora lá. Em Washington DC, mês passado. Foi em uhum. fevereiro. Eu conversei com o pessoal do Bukele. Você sabe por que o Bukele mudou o Real Salvador? Uhum. Você tem ideia ou não? Porque quando ele entrou, ele entrou com o Congresso inteiro, irmão. Você muda qualquer coisa. Ele entrou com todo mundo uhum. junto. Se o Bolsonaro tivesse ganhado com o Congresso junto, o presidente da casa com ele, o Senado mais ou menos, mas jogava no time, ele tinha feito tudo o que você imaginou. Ele tirou uns também lá, meio na não tirou não. Não, filhão, ele só limpou. É, tirou 11 ali. Limpou, é, mas lá, ele lá não Parece que até, até a posição. A oposição não, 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 mas não ele consegue agiu criticar certo. o cara. É, é, não, ele agiu certo, tô falando ele, que tá errado. Ele, não. Os, os caras foram pra, desceu, pra cara. El Salvador falou, cara, a oposição não consegue criticar o cara. Não dá. O cara acabou com a violência mesmo. Pronto. Não, tem que dar mérito pro cara. Ele, ele chegou acabou. e falou, ó, vagabundo, eu vou tratar assim, mas a gente vai. Se vocês matarem alguém na rua, não põe entra comida aí dentro. Meu irmão, ninguém é louco. Ele meteu 60 mil negros, se eu me engano, na cadeia. Ele limpou El Salvador. Limpou. A turma socialista que mandava lá os comunistas, com aquelas estaltas como ele, derrubou tudo. Pergunta se o povo quer tirar ele de lá. Pessoas simples que não podiam andar na rua. Eu vi relatos de lá de El Salvador, como era antes. Os caras pegavam as moias assim e embora era, era o país mais violento do mundo. Cara, e como virou o país mais seguro do mundo? É um gênio, você esfrega a lâmpada e o bagulho vira? Não. É, é ações. Não saiu... Eu falei com ele lá em Washington, sabe o que ele falou? Exemplos. El Salvador hoje é um exemplo. Nós exportamos esse exemplo. As nossas ações. Ele deu é um show. É, o cara parece que vai começar a terceirizar a segurança pública, né? Você viu isso aí? Mano, ele arregaçou. Os caras vão contratar ele para resolver ele o falou, problema de outros eu países. Eu resolvo o assim. um negócio do Haiti. Posso? Ele se propôs a Você resolver propôs. o Haiti. se propôs. Eu resolvo. Não tava tendo conflito lá uhum. de tribos, guerra e pessoal, vazando. eu resolvo. Será que dá conta de resolver aqui do Brasil? Aqui no Brasil. Tava com o PCC que o jogo uhum. é diferente, hein, mano. É que, é que os caras lá dentro, né, aqui no Brasil, Aqui é tem tá enraizado, é que é raizado, Mas é. lá também tava, viu? É. Tava, mas assim, você tem é que você tem né, que ter é, pequeno, né? cê... é então, mas cê... é pequeno, mas assim, por ser pequeno, muitos anos viveu uma violência muito grande. E aí é mais fácil ainda. Nunca você ódio, por porque é pequeno. Ele colocou o Brasil já é um país continental. Como que você resolve esse problema do país? Desse tamanho? É muito mais trabalhoso. É quase que por Estado, por Estado, por Estado. Porque se o, está, o Estado é o único, ó, o único ponto que pode resolver o problema. E não resolve. O Estado falar limpa amanhã, ele limpa. Você vai falar o quê? De repente é importante o problema existir, né? tem que existir como, Cara, problema ali porque... como que eu consigo ter a sociedade na minha mão primeiro eu deixo ela idiota burra, ignorante, um bando de acéfalos depois eu deixo ela dependente de mim, é burro e dependente de mim, e eu gero caos o caos desse lado eu sou sempre a solução preciso existir para sempre Acabou. preciso ser eterno aqui só eu que resolvo acabou Agora resolve o problema do povo. Vamos fortalecer o Estado. Vamos fortalecer o Estado. E aí, esse bando de ignorante faz o quê? É. Vamos, o Estado. O Estado. É. Quando ele só é uma massinha de manobra. Por isso que eu falei: a maior liberdade que você vai dar para uma sociedade é o conhecimento. Você já candidatou já? Sai uma vez candidato aí. Para deputado? Vereador? É, depois... Sai para vereador. Fiz uma escolinha. Foi em 2016, eu acho. 2012, eu acho. E eu vim deputado em 22. Para 23, agora. E aí? Como é que foi? Cara, foi uma experiência muito louca. Você fazer campanha sem dinheiro é injusto. É muito injusto. Não é para você. E eu tirei uma grande escola disso. Os seguidores não te ajudou, não? Tem bastante seguidores. Você pô. tem muitos seguidores, mas é, a política ela não é feita só de seguidores. Você precisa ter a mão. Eu preciso ter o cara que entrega o Santinho, eu preciso ter uma equipe que vai no bairro tal, eu preciso estar em tal local. Isso nunca vai deixar é de existir. Você precisa é verdade, disso, você, você precisa tocar. Falou, você tem que ter um grupo, mano. Você tem que ter um grupo. Você tem que ter grupo. Você entendeu? Então, assim, a campanha foi. Quem fez foi eu, meu irmão que tá sentado ali, mais um amigo. Já tinha cinco pessoas. A gente fez quase 30 mil votos. Caralho, velho. Voto pra caramba, mano. mano. Eu falei, não vou tirar a voto do lugar nenhum. Tirei. Mano então assim, eu falei, Nossa, caraca, sem nada então eu fui testado com zero vai lá, vai eu fui, então assim a experiência, a escola que isso me deu foi muito boa porque eu entendi que nós temos que ter um pouquinho de maldade para jogar o jogo você, você vai assim, tentar agora para alguma coisa? não, agora Do eu tô lá mais de Guarulhos de Guarulhos ali eu tô mais na base de apoio quem vem é meu irmão, é meu irmão ele vai vir candidato, o seu irmão aqui ele é pré-candidato a vereador lá Vai vir nesse trabalho, porque assim a, a, eu trabalho com a comunicação, então assim, eu não posso parar agora. Uhum. Esse é o um momento crucial. E 26 tá logo ali. Uhum. Então a gente vai trabalhando, construindo-se bases, né? Então tirou, ah, mas se não der. Se não for, também não vou, Você chutaria o um nome para 26 já? Dois anos depois aqui? Tá, presidente? É. Cara, pelo cenário atual. As eleições de 24, agora, a gente tendo, tendo uma tendência, uma, uma vertente muito à direita. Que eu acredito que vai acontecer isso nas principais capitais, prefeituras. A esquerda não leva. E você tendo uma vitória do Trump nos Estados Unidos, que acaba dando um balance ali no, na geopolítica, que aí a América do Sul, Central, começa a se mexer. A América do Norte, Sul e Central começa a se alinhar, entendeu? Sim. Então, assim, tinha um, um ex-presidiário que virou presidente, irmão. Mas tem um cara que supostamente acordou uma baleia de manhã. Eu acredito ainda que pode virar o jogo e o Bolsonaro é ser o candidato a presidente em 26. Você muda conforme o cenário. É, tá inelegível é, até sair um falecido. Né, um tá inelegível ou... até o momento falar, cara, volta. É. Só isso. Pessoas mudam, instituições ficam eu vai te falar é que o mais. É, acho fácil quem tem que mandar é o povo, o né? É. Então, ó, quem tem que mandar aqui é quem o povo quer. Se a gente não vive numa democracia, é o povo que escolhe. E você pode anotar. Se... Ah, mas não vamos deixar. Beleza, não deixou. E quem põe a mão vai fazer o quê? Por isso que eles vão deixar ele. Sabe por quê? Que se ele põe a mão em outro cara, a rejeição... O outro cara não tem rejeição, mas tem a benção dele. Correto. O cara entra muito mais forte que ele. Aí o outro cara eles entra Eles não lá, vão deixar aqui, ele ter ó, isso. Agora eu limpo você, irmão. Agora nós entramos tá com é, um grupo, te limpei. Você volta na outra. É por isso que eles não deixam... <laughs> Política ideia, é feita assim, filho. É com filho. Minha ideia é que eles vão deixar ele passar por isso mesmo. É mais fácil brigar com ele do que contra ele. Brigar com ele é fácil. Você sabe ah. o que, que ele tem de arma. E... e um não. Qual, não qual é o maior problema hoje pros Estados Unidos com a volta do Trump? Você tem ideia? Um dos maiores problemas dos Estados Unidos? É. Se o Trump voltar hoje, a China. Não. Esse é o mínimo. Ah, não, você não vai falar que é o Lula, mano. O Lula nem existe pra lá. Ah, tá. Hum. Então não sei. Sabe qual é o maior problema? Hum. Fechar a divisa do México Pra tudo? É porque ele conhece os traidores. Ele sabe exatamente onde tem que ir, o horário que tem que ir, o horário que tem que, ir, que, tem que te pegar. Esse é o problema. Eu te traí uma vez, não vai dar pra trair a segunda. Você é exatamente quem eu quero do meu lado, você é exatamente ele que eu vou te dar um flap. Acabou. A pior coisa não é você trair, é o cara que foi traído voltar. que ele sabe exatamente onde vai te pegar. Esse é o problema. A mídia? Resolve. Ah, as big techs? Resolvido. Ah, os traidor? Pronto. Acabou, irmão. Vai, ele vai te pegar, não tem como. Ele sabe onde sacanearam ele. Ele sabe com quem ele pode contar. Com quem ele não contou. Ele sabe o grupo que ele precisa ter do lado para exatamente fazer exatamente o que ele precisa fazer. E aí, como você pega um cara traído no mesmo lugar que ele foi traído? Você não pega, ele te pega. Esse é o problema. Se o Bolsonaro volta em 26, você já imaginou o que ele vai fazer? Ele sabe exatamente quem traiu ele. Ele sabe exatamente o grupo político que ele precisa ter pra bum, fechar tudo. Ele sabe exatamente os ministérios que ele precisa ter na mão. Quem ele precisa ter? Quem precisa estar em tal local? Irmão, você não pega mais o cara. Porque ele não vai vir um anjinho. Você acha que o Lula tem força para disputar de novo em 26? Cara, o Lula. Gente... Falo força o Lula... vital, assim, de vida. O Lula... Ele tá bem o... belinho, né? O Lula, então... na verdade, a gente tem que começar a entender o seguinte: o Lula já passou. Já foi. O período dele não já foi. Não irmão. Eu tava no Senado Federal, eu vi, eu, vi, eu vi senador ser carregado por dois ajudantes. É porque o bagulho é bom, irmão. Eu falei, por que não põe um sarcófago aqui dentro e deixa todo mundo dentro? Que é bom mesmo, não é ruim. É bom pra caramba o bagulho. Você acha que o Lula é o Lula? Claro que é. Já mandaram outros vídeos ali, né? que foi trocado. Eles mandaram um cara. vídeo de voz, assim, dele falando um dia com a não, voz, um Isso, dia isso com aí outro. é bom, que Caramba, deixa, é, fortalece até o Lula. Isso é bom pra quando você queria mandar. Ah lá, os fake news. Gente, se o Lula tivesse outro cara no lugar do Lula, você pode ter certeza que a gente já tinha descobrido. Já, já... O vice dele é louco pra pegar o lugar dele. <laughs> ah, entendi esse lá, nossa, nunca nem vi. Então, é o chuchu lá, entendeu? O primeiro problema que o chuchu tiver ali, ele, vai na cadeira. É, o cara sempre quis ser, né? Então, é... meu filho. A os... vida dele e... foi pra ser aquilo ali. A esquerda já não tá ligeira com ele, ó. chuchu, não, que isso pega, hein? É, é. Você viu que o, era, o Lula era. Em vez de ficar repousando, foi despachar de lá e tirou o chuchu? Quando é ali tira, mano, é besta. Você já viu a cicatriz do Bolsonaro, assim? A gente mostrou já? Já é zoado. Ele já te mostrou e já abriu assim a. Já, já andou, já nadou na praia, já. Os caras tava falando no chat aqui, facada fake e tal. Facada fake é que não foi na mãe deles. Não foi no irmão deles. Não foi no filho deles. Não foi no parente deles. É facada fake. Quando a pimenta não é no seu olho, não arde no seu, aí é fake. É simples assim. Aí é normal. Agora eu queria ver se fosse na mãe deles. E alguém falando a mesma coisa? Isso se chama ignorância idiotas e se é acéfalos pessoas é canalis, pessoas, né, cara? pessoas é, é canalha porque observa, canalice. o cara eu fui eu fui, eu, fui, eu fui exatamente é canalice, eu vou falar para você eu fui em juiz de fora em 2022 teve um evento com o bolsonaro foi lá desceu do aeroporto foi de moto até lá e chegou e fez um discurso lá antes do bolsonaro chegar ali eu fui um dia antes e conversei com o pessoal ali se você vê onde ele tomou a facada tem a rachuelo eu conheci o dono ali daquela loja de aluguel. não né, conversou com um cara que socorreu o Bolsonaro, O soldado que tava lá né? Então o, o cara falou, falou, viu o brilho no olho dele, viu o olho dele escurecer assim, ó, tinha é... que ele ia morrer não na minha mão, ninguém. pô. Então, foi... Os cara falou, mano, ele ficou aqui no chão, mano. Os cara contando a história dele ali. Tinha tem um comercinho, né, uma, tinha uma lanchonete bem na frente ali. E aonde é o Adélio ficou, na gradinha que seguraram ele lá pra não... Hum. Não ser lixado com o Adélio, foi por tudo ou nada. Aham. Uhum. E ali, os caras começam a falar, mano, o Bolsonaro teria que ensaiar com um monte de policial. Teria que ensaiar com um médico. Não mano, tava mano, no olha... meio do povo. Não. não. Sabe, não foi numa sala fechada. Mas olha o nível de doença que essas pessoas têm na cabeça para falar um negócio desse, irmão. É, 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 é mal caratismo. Isso é uma doença. É canalha. É O cara ser mau caráter é o último para falar um negócio desse. Porque qualquer pessoa assistindo a cena, que bem dizer, foi televisionado, o mundo viu. Qualquer pessoa com neurônio fala, mano, não existe montagem nisso. Não, não dá para inventar, não dá, pra, não, não não tem no cinema um negócio desse. É. Então o cara mostra o nível de canalha que ele é. Ele expõe a canalice. Ele expõe de fato quem ele é. Não vou te falar, então a merda é muito maior do que a, assim. Lógico que a facada é a pior merda de todas, mas como é que um cara que deu uma facada e é um cara até então candidato a presidente, mas que depois vem a ser o presidente do país? E cadê esse cara? Você percebe? Esse cara deu uma facada no hotel, no, no então, logo em sequência, presidente do país. Cara, o, o, o presidente Bolsonaro eles viram o seguinte: só tem uma maneira de parar esse cara matando ele. Aí eles arrumaram um cara invisível com distúrbios mentais para ir lá para O Adélio não... não é louco, louco sou é eu, irmão. Louco come dinheiro. Louco não tem celular, louco não tem computador. louco não viaja, irmão. Louco vai para Brasília. Louco come bosta. E peraí, aí, você tem um louco de repente para que advogado para louco, irmão? Eu nunca vi advogado para louco. É a primeira vez que eu vejo. O louco tenta matar um pai de família e aparece um advogado para defender o louco? Pelo amor de Deus, cara, eu sou louco. O louco é mais esperto que todo mundo junto. É simples assim, cara. Não faz sentido. Por que o louco não foi com uma arma? Porque seria visível? Por que o louco não enrolou papel suficiente pra faca não deslizar? Eu poderia ser louco. Enrolei tanto jornal que quando eu empurrei, não foi. Você sacou, meu irmão? Uhum. Por que o louco foi com a faca? Enroladinha. Com a quantidade de papel certo. A hora que eu empurrar o papelzinho, ela entra. Louco sou eu. Acreditar que esse cara é louco. Ele não é louco. E a única forma dele ficar preso foi o Bolsonaro não recorrendo, deixando ele cair lá. É quase uma prisão perpétua. Você entendeu? Então assim, se o Adélio tivesse escapado dali, ele estava muito bem hoje. Eu tenho certeza disso. Mas então Caraca. quem tentou matar o Bolsonaro foi realmente o Adélio. É essa é a minha dúvida. Quem realmente tentou matar o Bolsonaro a foi gente, o Adelho. A gente pode usar hoje o caso da Marielle. É a pergunta. Quem mandou matar? Quem mandou matar Marielle? Você viu o, quatro anos depois quem aparece? Sim. Quem mandou matar Bolsonaro? Louco não precisa de advogado, irmão. Começa por aí. Mas o Bolsonaro sabe quem? Ah, não duvido não. Deve ter muita gente aí, cara. Não me desculpa, não, não dá. No Brasil que nós vivemos hoje, de jararaca, você é um inocente acreditar que o Adele é um louco que foi, acordou um dia e falou: vou matar o Bolsonaro. Com O histórico que ele tinha. Que eu revirei, o histórico que o cara tinha. Cara, eu acho que o, o mínimo que o brasileiro tem que fazer é ir em busca da verdade, assim, buscar entender os fatos. Né? Olha o tanto de gente que já morreu vinculada a partidos aqui nesse país, cara. É, é Toninho, que... Pô, Celso Daniel. Não fala esse não, não, mano. Os caras que. Já os caras cara que emprestou filho. a grana pra, pra comprar o triplex lá do banco. Os caras morreram. Não, é que é, Vários é... caras ligados a partido já morreram. É muita aqui. coincidência que acontece. Então, assim. Isso vai ficando tão descarado com o tempo. Que vai chegar uma hora que vai ter que prestar conta da fatura. Um dia a fatura chega. Para todos. Não tem jeito. Então, assim, hoje nós temos um, um Brasil de, 22, de 2002 para 2003. Se você pegar de lá para cá, esses anos inteiros, a gente teve um país de 18 para cá que teve um amadurecimento muito rápido um choque. A surra que o Bolsonaro levou durante os 4 anos, 365 dias do ano, foi dando um despertamento nas pessoas. Pô, esse cara apanha pra caraca, eu nunca vi um presidente ser tão arrebentado 24 horas. Isso é porque eu votei na esquerda e votei no, no PSDB. Eu nunca vi um presidente tomar porrada 24 horas. Na verdade, o presidente desaparecia. Essa era a verdade. Mas nem via falar em presidente. E o Bolsonaro estava no jornal de manhã, de tarde, de noite, de noite, de manhã, de tarde, 24 horas, domingo a domingo. Pessoas que não queriam saber de Bolsonaro começou a ouvir Bolsonaro. Começou a buscar Bolsonaro. A própria a, própria, a, a perseguição em Bolsonaro, a perseguição de Bolsonaro 24 horas apresentou ele para muitas pessoas. E muitas pessoas começou, peraí, por que todo mundo fala dele? Quem é ele? Deixa eu pesquisar. Caramba, ele é esse cara? E teve muitas pessoas que se identificou. Porque nós vivemos num país que é 85% cristão. Quando você fala pautas importantes, olha só, você é pai de família, cara. Eu jamais quero pegar os seus filhos e doutrinar, porque você dá educação para eles. Você ensina o seu filho a andar no caminho correto. A responsabilidade é sua. Ponto final. Acabou o assunto. Eu não tenho o direito de pegar o teu filho numa escola e doutrinar ele. Por mais que eu tenha ideologias de esquerda ou de direita, eu estou aqui para educar o teu filho. O que ele vai ser amanhã é problema dele ponto. Agora eu não tenho direito de pegar o teu filho e jogar ele aqui e dizer que um tal de Diego Guevara era bom, quando você pega a história de Diego Guevara e vê que o cara era realmente do mal. Eu não tenho direito de pegar e dizer para o seu filho que o socialismo é maravilhoso, quando ele desfruta do capitalismo. Não faz sentido. Eu não posso pregar que o que existe em Cuba é maravilhoso, porque quando tem muitos cubanos fugindo de Cuba e muitos morrendo no oceano para chegar em Miami. Que nós não vamos achar o corpo. Eu não posso pregar para você que o socialismo é maravilhoso quando nós temos uma Venezuela coladinha perto da gente aqui, com a maior bacia hidrográfica de petróleo do planeta Terra. Do mundo. É isso que não dá, velho. Porque Cê o socialismo, um... ele é uma desgraça na execução. Cê pega um shake lá, o cara tem um décimo Porque do que a Venezuela aquilo, tem, e ele mantém um. Aquilo se posto, chama capitalismo. País dentro do oceano, velho. Os caras com dinheiro. Venezuela ganha muito, muito mais petróleo, velho. Mas por quê? O socialismo não foi mal executado na Venezuela. Ele foi bem implantado. Por isso que tá dando certo. Como você tem a maior bacia petrolífera do planeta Terra e tem o IDH abaixo do do não. Haiti, não faz sentido, irmão. Você tem uma mina de ouro e você é pobre? <laughs> não faz sentido. Mas eu, eu sou um sheik. Você acha que eu vou injetar 15 bilhões de dólares num país onde o presidente pode tomar tudo o que eu construí? Claro que não. Então todo o aparelhamento que você tem vai ti e vai apodrer e você vai morrer. Pronto. Simples. Ó, simples. Socialismo ele só funciona na cabeça de louco e retardado. Na execução é uma desgraça para todo mundo. Cuba era para ser um país top, riquíssimo. Por quê? Porque é um país caribenho. Sim. E ele poderia opa, dar. Período só o de turismo frio, ali. No período de frio, nos países ali em cima, você pega os Estados Unidos, Canadá, esse povo ia para onde no calor? Cuba. No, na, Cuba ia ganhar muito dólar, irmão? Não, era para estar tá rico. Não era para estar tá exportando o socialismo, a desgraça pro mundo. Mas era para estar tá ganhando muito dinheiro e o povo ser muito bem. Mas o socialismo tá lá. O socialismo gente, é do capeta. O socialismo com as é com a venezuelana, tá? É do capeta. É. Venezuela tá quebrada. Eu sei. Mas ela falou do líder, mano. O cara vive num palácio com ouro, comendo com colher de ouro, é. mano. Capitalismo? Entendeu? É capitalismo. Eu não sei se você chegou a ouvir uma vez é, que os Estados Unidos tinham soltado um alerta pro Maduro. Ele até pensou que... A, a notícia que chegou era o seguinte. Achamos que os Estados Unidos invadiria a Venezuela. Uhum. O Maduro mandou a mulher dele. E a filha dele, ó. E ele uhum. ficou. Mas aí eu descobri um condomínio do Nicolás Maduro. Se você pesquisar, dá uns Google, você encontra. Na época valia 70 milhões e não era na Venezuela. Caralho. Ah, certeza. Mano, esse macaco tem tanto dinheiro fora da Venezuela que você não tem ideia. E o povo venezuelano? Que morra. Saiu 8 milhões de venezuelanos da Venezuela. Cara, o que esses políticos de esquerda devem ter de propriedade, assim, escondido hum, você não tem ideia, em paraíso fiscal? Hum, a gente não imagina, não, velho. Né? Né? Nossa senhora. <laughs> Pé de laranja, <laughs> então, não. De imagina, não, cara. Por Porque a pelos... gente conversou com as meninas lá do Irã, lá, Elas é, é, falaram, tipo é, assim, ó, é. É. lá no Irã, o... as mulheres tudo tem que andar de burca, cabelo. Tal, bah, bah, não pode beber, não pode cantar, não pode isso, não pode aquilo. Aí você vai ver a, as filhas do, dos ayatollahs Tudo morando nos Estados Unidos. Tá tudo morando nos Estados Unidos, em Miami, <laughs> andando, de lanche, <laughs> andando de lanche tomando champanhe. Andando é de lanche e tomando champanhe. Mas é o tamanho do absurdo, eu tô rindo do absurdo, não é, do que acontece. Irmão. Mas é. é isso, pimenta não um dos outros é reflexo. É, isso, é isso é pecado, cara. Isso é maldito pecado. Maldito homem que quer viver do suor do outro homem. Que, é o socialismo. Só que observa: O socialismo, essa turma. O que, que eles falam? Socialismo é fogo. Essa todo mundo ouviu. Mais uma vez, Renato Três <laughs> O verdadeiro Enéias do Brasil. O novo Enéias do Brasil. Renato Três eu, eu vou impulsionar a campanha do Renato Três eu, eu, Robertinho eu a campanha do Renato, Vou, vou aí, votar não. no Bolsonaro. <laughs> no, no Lula. Eu vou votar no Lula, rapaz. Você já é doido? Hoje fica Cada descarado. um vota no. Você vota no Bolsonaro, eu vou, Bolsonaro. Você, eu vou votar no Lula aqui para não dar briga, só a gente discutir em termos iguais. É. Copa. Depois lá todo mundo é Bolsonaro. <laughs> Isso é interessante, porque a hipocrisia vai caindo, você tá vendo? O cara falava tanto, é o pobre, pra que duas televisão, três televisão, hoje mora num palácio que tem um sofá de 60 mil, uma cama de 40 mil, vai viajar, é só primeira classe, irmão. Preciso trocar meu avião. É, olha a preocupação do velho, irmão, é gastar. É. Que delícia. Não você é pe... dele, mano, né, mano? É fácil, pô. Você já parou pra imaginar? Que delícia você pegar um cartão ilimitado e hum. fazer o que você quer, mano. O céu é o limite, parceiro. O céu é o limite. Eu vou torrar. aí eu... Bagunça, para Olha pra, França eu, tenho bora meu pra ó, França. eu tenho um salário de presidente que não serve pra bosta nenhuma. Qual que é o melhor quarto de hotel? Flap, flap. É isso que eu quero. O cartão já chega pegando fogo, mano. Eu, é ele, tá, fogo. ele tá no 19. Não, beleza, fecha um andar pra mim. <laughs> não, pega o quarto, não, fecha um andar, velho. Pega todas as viagens do fecha cara. Hotel. Pega todas as viagens do cara e dá uma olhada, irmão. É só coisa de rei, parceiro. Não, é que não tem sete estrelas, oito estrelas, esse cara lá. Fecha uma praia. Pô. Quanto custa pra fechar uma praia? sei, não. Sei, pô, o cara fechar uma praia é porque ele é muito popular mesmo, né? É. Rapaz, não, mas deve ser uma não cara melhor fechar era, uma era praia, né? né? Não era cara, ele vai é, estabilizar ah, assim, a Polícia é, Federal, ordem, lancha, marina, tudo. Porra, deve ser cara é. pra caralho. Né? Eu tava em Santos, eu tava no Guarujá. O Bolsonaro é doido. Eu já vi doido, <laughs> mas o Cabo é doido. Chegou lá, mano. Pegou um jet. Foi embora. Cadê o velho? Meu Deus, vai estar tá lá. Manda o céu, corre. <laughs> Cara, um toma na água. Teve um primo. A praia mesmo. parou, irmão, e veio. Nego nadando em cima do outro para pegar o homem. Falei, meu, a praia parou e veio. Você fica assim, não, não é, mano. Isso não é real, não. Isso, isso é coisa de louco. Isso aí não pode existir. Aí você começa a olhar e ver, mano. Aí, por quê? Gratidão. Eu não vi, ele me fez ver. Manteve um primeiro, Eu foi entendi, segurança dele. Viu? Entender. Ele fez uma vez em Brasília, ele contou, começou a rachar o bico. O que, que ele fez? Ele catou, pegou a motoca, chamou só um segurança dele lá mais próximo e deu um pelé, ele saiu do Palácio da Alvorada e deu um migué, sumiu. Depois de não sei quanto tempo, os caras. Cadê o presidente? Reportar, lá. E os caras atrás do presidente. Putz, ele sumiu, mano. Os caras começam a procurar o presidente aqui em Brasília. Ele camou toque mais um. Sumiu. Foi da mole. Curti de boa. Mano, os caras só achou porque ele cantou. Ó, em tal lugar, em tal lugar. Mas ele, ó. Falei, o cara é doido, irmão. Aí, o que que ele fez uma vez? Ele chegou. Acho que é a Ceilândia. Ele pegou. Foi com a comitiva. Parou numa comunidade e entrou para dentro da casa, na pandemia. E o cara que tava lá falou, mano, o Bolsonaro é doido, mano. Olha aqui, ó, ele é doido. Ele entrou na comunidade, irmão. Ele entrou aqui. O cara que tava lá da comunidade falou, ele é doido. Aí ele entrou. A mulher era manicure. Tava sem fazer unha. Não tinha cliente. Ele abriu a geladeira dela, só tinha água, e se não me engano, um chuchu. Ou dois chuchu. Vamos resolver isso. Me diga na história um presidente que fez isso. Eu só quero um. Eu quero o primeiro. Ele ajudou a mulher depois lá? Porra, irmão. Não só ela, mas o Brasil, né? Meteu o auxílio emergencial, vamos pegar essas pessoas invisíveis. Eles têm que comer. O Brasil vai virar um caos. Eu vi ali naquele cercadinho, não só uma vez, mas como várias vezes. O pessoal chegava e falava, ó, oh, tu com esse problema, esse problema. Ele ligar para a ministra assim, de manhãzinha. O oh, que está que acontecendo aí? Por que não tá saindo lá em tal lugar? Para resolver, resolva. Se você pegar, você pode pegar e fazer uma pesquisa simples. Título de terra. O que, que a esquerda fazia? A esquerda fazia o seguinte. Ela te vende uma promessa durante 30, 40 anos. O título não saiu. Mas você tá na terra. Mas a terra não é sua. Uhum. Ok? E aí tem um tal de movimento que te conduz a fazer os movimentos. Se você não for, você entra na mira. O buzão vai passar tal horário para você estar tá lá. O uhum. que que o Bolsonaro fez? Não, tá errado. Pode dar terra para esse povo. Começou a meter título em mais de quase meio milhão de pessoas. Ele entregou título. Dobrou a riqueza do povo, né, cara? Porque uma a terra que... com título é um valor, uma terra sem é outro. Observa, aí ele fez outra, outro jogo. É, deu a, a terra pro cara. Qual foi o outro jogo dele? Eu não vou dar a terra pro homem, eu vou dar a terra pra mulher. Ele começou a entregar o título no nome das mulheres. Em casos que não tinha... Uhum. Sim. Por quê? Porque geralmente o homem, quando a pronta vai, a mulher fica com os filhos. Uhum. Então ela tem onde morrer. Cara, mano, ele pensava no povo. Cara, você tava falando você aí é do, do cercadinho. A gente fica batendo muito na live, né? Pô, a live do atual não dá o um tanto de gente, tal, tal. Mas se você for pensar, velho, até o cercadinho, ali, é mais se você colocar... <laughs> O cara, o, o cercadinho de flopa Até isso. <laughs> não tem, ninguém, pra... isso, não Mas, tem mano, ninguém Ali é triste. Não muita ninguém para encher um cercadinho, porque se tivesse você é colocava. Colocava. Você concorda? O ego, irmão. Se tivesse, Coloca. Colocava. Ele colocava. Colocava. colocava, né? colocava. O, cara, o cara quer chegar lá e... Oh, vem cá, deixa eu tirar uma foto. Tira uma foto com o meu menino. Oh. Tira isso aqui. Tira. Pô, o cara ia, ia achar lindo. E outra coisa. Até no cercadinho do Bolsonaro... Iam muitas pessoas contra o Bolsonaro lá no cercadinho, e questionava o cara, cobrava, Exato. tomava uma porrada ali do, dos bolsominions seguidor lá e tal, mas o Bolsonaro não mandava prender a galera. Uma porrada eu nunca tomou, não. É. Tomava esculacho lá. Tomava um esculacho <laughs> lá. Tomava um esculacho, <laughs> às vezes o Bolsonaro não mas, respondia. Mas tinha uns que ia só pra um lacrar puder, mesmo. Dava um tapa no... Às vezes um dia tava mais puto da vida e pegava e dava um tapa no celular do cara. Mas era, ficava nisso. Ficava nisso. Não estendia. Não ia pra frente. Né? Hoje faz um cercadinho lá. Não vai ó, ter gente querendo tirar a foto ou vou, vai ter gente querendo xingar o cara eu, lá? Eu vou falar e pra eu os que o xingar cara não xingaram o cercadinho. O cercadinho, observa, o cercadinho antes era do lado de fora. Ali perto do pé de manga. Onde ficava a imprensa. Era ali fora. A imprensa, o presidente começou a falar com a imprensa. Só que ele falava, ah. E a imprensa falava B. Sim, sim. Aí ele falou: mano, eu não vou falar mais com esses caras que, pelo amor de Deus, canalha é canalha. Não muda. Canalha envelhece também. Então não adianta eu falar A, explicar e desenhar e o infeliz fala B depois de desenhar. O que, que ele fez? Não, não, chega. Põe um cercadinho aqui dentro. Aí agora a gente passou para dentro da casa do presidente. Mudou o assunto. Ele pôs o um cercadinho lá dentro. O pessoal chegava de manhã. Ficava ali numa cobertura que tem em frente. Água, banheiro, tudo bonitinho. Passava na revista. Entrava dentro da casa do presidente e ia lá para dentro no cercadinho. Então agora eu te coloquei dentro da minha casa. Mudou o assunto. Nessas daí eu vi. E a turminha de tais movimentos. Lá pra lacrar, só pra irritar mesmo. Uhum. Pra gravar e o outro gravando. Os caras, os moleques habilidosos. Falava uma merda lá pra ver se hypava. Normal. Normal. É do jogo, mas dentro da casa do cara, não é respeitoso, é abusivo. Eu te convidei para entrar na minha casa, o mínimo que você tem que ser é educado, deu pra entender? Beleza. O cercadinho do presidente era o seguinte: ele falava com o pessoal de manhã quando saía, falava com o pessoal à tarde quando ele chegava. Se tivesse uma pessoa, ele parava para falar. Uma. Todo dia. Todo dia. Todo dia. Domingo a domingo, irmão. Aquilo virou um ponto, um point que você não tem ideia. Eu cheguei a ficar meses em Brasília, eu falava, mano, isso aqui não pode existir. É surreal. É mãe chegando toda hora com criança, é mãe, tio pau, não parava. Você podia pôr uns carrinhos de pipoca e ficar vendendo lá. Você ia vender. Eu falei, não pode acontecer isso, cara. Não é normal. Eu fiquei N vezes sentado ali de frente, sentado, tem uma porrada de vídeo que eu nem publiquei ainda. Eu falei, cara, como isso acontece? A comunicação que ele tinha com o povo. O povo entendia ele. O povo entendia ele. É a comunicação. Você entendeu? Então assim, hoje eu conversei com um amigo. Sabe o que ele falou como tá lá? Tá triste, sombrio, vazio. Não tem ninguém. Ninguém. Você não escuta mais criança rindo. Mãe e pai falando. Pô, vamos tirar uma foto. É um vazio, cara. Sozinho. O Lula tá sozinho. Você pode ir lá hoje. Senta lá para você ver. O povo tá distante dele. Ele não quer contato com o povo. Ele não gosta, né, cara? Então é simples. Então a gente viu um presidente que fez questão de pôr o povo dentro da casa dele. Coisa que jamais aconteceu. Eu nunca ia imaginar um cara de periferia poder entrar dentro da casa do presidente. Tomar café na mesa do olho no olho, pegar o pão, comer, dar risada, trocar ideia. Penso, o cara um cara comunsão, um cara simplesão, feijão com arroz. Pô, você tá com fome? Pô, pega a comida lá, ria lá, pô, põe lá, come aí. Cara, é surreal. O pessoal que trabalha na casa, oh, senta aí, vem fazer companhia comigo, senta aí, vamos comer. O cara, mas eu trabalho aqui pra servir, faz aí, come aí. Tá perto. A diferença minha é que eu converso com todo mundo. Então eu conversava com o faxineiro. Conversava com o cara que serve o café. Conversava com o cara que limpa, o cara que organiza, o cara que arruma. Com todo mundo. E você acha que eles não falam pra mim? Eles falam. Ah, esse cara que tá aí hoje, você tem que entrar por uma porta e sair pela outra. Não pode nem falar. Ele é distante, ele é sozinho, ele é solitário. Você entendeu? e o presidente bolsonaro não o presidente bolsonaro ele, ele agregava ele trazia essas pessoas para dentro não foi só uma vez que ele pegou gente lá na rua e levou para tomar café com ele dentro da casa dele ah mas é para fazer média não é que ele é assim mesmo não dá é para fazer média gosta, cara não dá para você viver quatro anos de média irmão não, dá. <laughs> não existe isso não é média eu cheguei lá uma vez lá eu falei eu falou, olha bom tá o que aí oh, eu vim aí bater um rango aí, tô com fome cola lá no palácio lá não vai comer lá meio dia ó oh, tá avisado eu vai subir lá para comer era quando eu ia pro hotel para roubar e voltar. E ele tinha prazer de sentar com você, conversar, dar risada, cara, você não tem ideia. Era um momento de paz. Porque eu tô carregando aqui 200 milhões. Fora o interesse de não sei quantos bilhões lá fora. Você entendeu? Ele era é. um cara que eu poderia simplesmente falar o seguinte: ó, na moral, eu quero que esse país vai se ferrar. Eu vou fazer meu pezão de meia. E vocês que se explodam é, acabou irmão inteligência Cê... e conhecimento o cara tem você sabe você sabe né? que é uma assinatura de um presidente e uma vírgula fora do lugar né está louco é tanto dinheiro que você não sabe aonde gastar é isso que funciona é uma assinatura presidencial é uma vírgula que acabou irmão mudou todo um contexto ele falou não é pelo povo teve uma cena que ele falou o latino chegou lá porque quando você é chefe de Estado, um presidente, você vai em alguns países, tradição de outros países é te dá algum presente, uhum. um relógio. É, é, é dar alguma coisa. Eles dão, é normal isso. Uhum. normal. O presidente ganhou um relógio de um shake. Quando o ministro falou: Ó, oh, o shake tal te mandou isso aqui. Não, não, pode devolver. O latino não, me vende. A história desse relógio é louca. Só pela história. Eu não devo. Devolve. Isso tem um vídeo do latino falando. E não era média. Falou: oh, meu tá aqui, aquele cacinho quadradinho. Velho, tá é. aqui, dá pra ver a hora. Deixa eu ver. Você quer ver o Bolsonaro feliz? Feliz pra caramba? Hum. ele tá sentado em um lugar largado, comendo, caindo pra todo lado. Comendo um podrão. Ele tá feliz, irmão. Tomando a cocona pra rotar. Tá feliz pra caraca. Era isso que incomodava. Você quer ver o cara feliz? É isso. Aí você fala, mano, mas. Ele tava sentado com a botina, largadão, comendo um frango e farofa caindo no couro. Não, mas ele tava fazendo. Não, agora ele tá feliz, cara. Rasgando o frango na mão lá e comendo. Largado. É só viver, ele só queria viver, só. Ele me perguntou uma vez, cara. Com os zoião assim, estraladão azul. Você. Cara, eu não faço nada. Por que ele faz isso comigo? Me quebrou, irmão. Aquilo me quebrou no meio. Porque eu sou um cara simples que vim da periferia. Passei fome, necessidade. A gente vi a dificuldade que era pra ter um pão na mesa. E você sair de uma quebrada para sentar na mesa de um presidente da república, cara, é surreal. Já não é normal. E não é média. Porque eu sei quando é média. Porque a gente veio do gueto. Eu sei quando você tá fazendo média pra mim ou não tá? uhum. Você quando é você mesmo e você não é? Dá pra você ver, caraca. E você vê um cara simples. Pô, eu não fiz nada. Por que fazem isso comigo? E vem na garganta sem engole. Você tá vendo a injustiça. Sendo feita. E você não pode fazer nada. Aí você vê que todo o poder do mundo é nada. A maldade que existe no ser humano é surreal. O ser humano consegue mandar um foguete para o espaço, mas consegue colocar alguém no inferno. Você entendeu? Então é isso. Então hoje a questão minha não é idolatrar, não, não é que eu conheci o ser humano que está ali. É só isso. Eu conheci o homem depois do poder e no poder e antes do depois do poder e antes do poder. Uma relação de amizade. Pô, eu vi os dois lados. É a mesma pessoa. Então, assim, ele fez, ele deu esse despertamento não só no Lisboa, mas em milhões de pessoas. Ele sempre falou, não vou mudar o mundo, mas eu vou tentar deixar melhor. E ele tentou. Importante sim que você falou. Entendeu? Pô, é isso, hein, cara. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Foda. Quem quiser te encontrar, tem um caminho mais fácil. Como é que é? As suas redes, elas estão ativas, tem Shadowban. <laughs> Como é que tá a sua vida aí, irmão? Nós nós estamos umas pancadas aí, né? Tá meio travadinho, mas só por Lisboa. Vlog do Lisboa encontra. Colocou Vlog do Lisboa em qualquer lugar. Todo lugar é Vlog do Lisboa. Jogou no Google e chamou, já era. Nós aparece. <laughs> Instagram também. <laughs> Tudo. TikTok, Tudo. Facebook. São um vírus. Cauaca. <laughs> Ah, né? aí, aí, é é obrigado, galera. Pô, antes de agradecer o nosso parceiro também, né, Robertinho? Vamos agradecer, Sempre nosso que a gente parceiro. vem para São Paulo, nós colocamos a nossa mala, a nossa insider, oh. é, que ela não é massa, é bem prática para a sua viagem, você cola, coloca ela no corpo e já fica super elegante. É você. Isso aí é um tecido tecnológico que se adapta à temperatura do seu corpo. Né, te proporciona um prazer, ela tem várias peças de roupa, você tem camiseta, você tem bermuda, você tem uma cueca, você tem roupa feminina. Enfim, quem quiser usar uma... uma cueca do Insider, eu tô com ela. Ah, sério, eu tô vendo que você tá tão a... relaxado? Ela é boa pra caralho, aqui. velho. Cocão de couro. Eu vou mostrar. É... vou mostrar. Depois eu vejo. Depois então. que eu, eu vou colocar cabelo daqui um dia eu vou mostrar. Depois. Sério? Então já mostra o antes aí. É, é. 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 é mesmo tem que valorizar o parceiro, mano. É mostra mesmo. aí, ó. Antes, yes, yes. depois. Oh. Porra! Cupom 3 Irmãos Insider. Clica mas... aí e pede um insider pra você. Você vai ficar felizão com isso aí. Beleza? Fechou? <laughs> Fechou. Se inscreve Valeu. aí também no nosso canal de cortes do podcast Três Irmãos. E se você vê o nosso não, pode ser Kawaii, TikTok, Instagram, Facebook, Spotify, em qualquer rede. É muito importante que você, além de nos ver, de nos acompanhar, seja também um número pra gente. A gente precisa que você seja realmente verdade, como um número lá. Então clica, se inscreve, seja membro, fortalece junto com a gente. Valeu, é galera! Aí. Valeu, Obrigado, galera. Viu, Flui. Fui.